Fala pessoal, entra no ar neste momento mais um Resenha com TF. O Resenha com TF hoje é especial. Não é todos os dias que a gente recebe o Pelé da sua modalidade. Vocês já estão chegando aqui ao Vivaço, exatamente 4 horas e 11 minutos. Esse bate-papo aqui, você vai poder participar através das mensagens, já vai deixar o like. já Passe aí nos seus grupos do WhatsApp. Ah, você que gosta de vôlei e sabe que seus amigos também gostam de vôlei, já manda esse link aqui para a gente ter aqui uma resenha bem bacana. Com um dos grandes. Um dos grandes. Talvez. Não. O maior. O maior que eu vi jogando. Que eu vi jogando. E existe uma dúvida se ele é o americano maior de todos os tempos. Como eu sou, digamos que bairrista, Esqueça o americano. Kurt Killery, né? Pelo amor de Deus, é. Né? Pelo amor de Deus, é. Né? Antes da gente entrar naquele assunto, deixa eu apresentar aqui meu convidado de hoje, Huberto Godoy. O popular Giba! Tudo bem, pessoal? Giba, muito obrigado, obrigado muito obrigado por Prazer, ter aceito. Cara. Primeiramente participar aqui desse meu podcast, que é uma honra tê-lo aqui, um cara que eu tenho como um dos ídolos esportivos, o maior jogador do esporte que eu gosto muito, que é o vôlei. Cara. É foda ser o Giba, assim é você é, é o Giba, cara. Como que é ser o Giba? Não, cara. Eu sou... primeiro, primeiro de tudo, boa tarde a todos. Como como o Rafa acabou de falar mesmo, mandem para os amigos, façam é, espalhar isso daí. Podem fazer perguntas, a gente está aqui para responder. Obrigado pela audiência. Ciro Giba, é, eu sou o Gilberto, sempre fui Gilberto. O Giba, eu acho que é um personagem que foi criado dentro do, é, é, do, do do meio esportivo. Até o Giba começou numa brincadeira que eu jogava vôlei de praia em Curitiba. Eu fiz o caminho inverso, eu fui primeiro para a praia e depois para a quadra. É que a gente já conversa sobre isso. E um amigo meu falou assim: "Até eu falar de Gilberto, a bola já caiu". Então eu vou começar <laughs> a chamar de gíbe, que é mais rápido e a bola não cai. <laughs> então assim, eu acho que eu sou uma pessoa muito tranquila, muito calma, muito sossegada, enfim, nasci de Londrina, então assim, uma cidade do interior que naquela época não é o que Londrina é hoje, que é uma grande metrópole é, paranaense. Então, assim, eu sempre vim de uma família muito tradicional, né? Italiana, alemã, espanhola e portuguesa. Então aí. Mistureba. Misturou, nasceu isso aqui. <laughs> mas vamos lá. Então, assim, sempre fui muito sossegado e eu sempre falo pra minha esposa o seguinte: falo pra Malu assim, amor, é, é, quando eu saio de casa, eu ligo a chavinha. E se eu não tô afim de vender de simpatia, eu não saio de casa. Porque eu também tenho dia ruim. Claro, todo mundo tem. Todo mundo tem, eu também tenho boleto pra pagar. Eu <laughs> também tenho muita coisa pra fazer, né? Como pessoas normais, pessoas comuns, vamos dizer assim que não são famosas, né? Todo mundo é especial. Mas eu acho que, que, que o que realmente conta é você saber retribuir o que você recebeu. Então, você falou que leu meu livro em três dias? Sim. Então, assim, você sabe um pouquinho das, das histórias que eu passei, das pessoas que me se aproximaram de mim, das pessoas que eu ajudei a se curarem é, de várias doenças, ou de, de doenças sejam mentais, depressões, ou, ou mesmo a leucemia, que eu tive com seis meses. Então, assim, é... é... Eu não tenho direito de ser antipático. Essa, essa é a minha filosofia. Por isso que quando eu não quero ver simpatia, eu não saio de casa. E porque, de repente, a... existe até aquela história, né, do Felipe Massa, quando ele encontrou com o Senna, talvez um dia ruim do Senna, que o Senna não quis dar um autógrafo pra... Um autógrafo pra ele. É... E você não quer passar essa imagem também, né, Giba? Porque você é um ídolo, né? É um ídolo nacional ah, Rafa, mundial, acho, eu né? Eu acho que não é passar essa imagem, não tem esse direito. Eu não sei qual que é a tua história comigo. Sim. Né? Então assim, você viu a história da Thaís Aquilo ali mata no livro Thaís é uma menina que Só para vocês entenderem, todos de casa aí, todos que estão assistindo é, é, A Thaís foi uma menina que estava com depressão Que a, os pais morreram com dois anos De acidente de carro, a avó tinha morrido Ela estava com um monte de comprimido na mão Indo pro banheiro se matar e parou para ver minha reportagem sim E jogou o comprimido no chão E foi vendo e foi e tatuou <laughs> Fiz um autógrafo pra ela Tatuou a minha assinatura E eu falei assim, Thaís Cara, eu sei que você gosta de mim, mas precisa tanto. Ela falou, me dá dois minutos para contar a tua história, a minha história para você. Quando ela contou aquilo, eu confirmei ainda mais essa teoria que eu tenho. Eu não tenho esse direito. Eu não posso. Eu não sei o que eu transformei a tua vida, a vida dele, a vida dele, a vida de milhões de brasileiros e não só de brasileiros, né? Então assim, eu, eu, eu... teoria é essa, Rafa. Não quer vender simpatia não sai de casa. Eu não, eu não tenho. Eu esse só direito. vou te corrigir. Pode corrigir. Você tá, o Rafael é lá, é que é o Thiago. Ah, é, é que o RF, cara. RF, <laughs> eu achei que você ia falar. Não, é TF, TF. TF, Thiago, cara. Tá. Faz parte do processo. Não, é. Tá bom, Nauberto. O que mais me chama é de Tante Giovanni, Gustavo Borges. Aí, né? Mas vamos lá, vida que segue. Ô, Giba, como que veio o número 7? Cara, o número 7 foi uma história muito engraçada. Porque eu sempre gostei do 8. Uhum. Que quando você vira, vira o infinito. E eu sempre fui muito estudioso de, de, de religiões, e de história, e de numerologia. E a minha mãe virou para mim e falou assim: enquanto você não jogar com a 7, você nunca vai ter sucesso na tua vida. E, e eu, na seleção eu jogava com a 8. A gente não escolhia, na verdade, né, as, as categorias de base. Né? Então eu joguei com a 13 na infância e com a 14 na juvenil. E tenho as camisetas até hoje. E aí. Quando eu ia para o clube eu jogava com a oito que eu podia escolher. Quando eu cheguei na seleção adulta eu recebia sete. Caraca. Quando eu cheguei em casa e falei: assim, mãe, você não está entendendo que eles me deram a sete? Ela falou: agora você vai para frente. Caraca. Louco. Ela fala, ela nasceu dia sete do 7. né? Aí ela cita vários, né? Sete são as cores do arco-íris, sete são os dias que Deus fez o mundo, é, enfim, vários vários números, várias várias citações da própria Bíblia, né? Do número cabalístico sete. Que é o 13, o 7 e o 11 uhum. que mais tem na Bíblia. E, e aí foi isso. O 7 nasceu desse jeito. Foi, foi uma... Minha mãe, acho que ela mandou tanta energia pro Zé Roberto naquela época, que ele falou: dá o 7 pra ele. Dá, dá o 7 ele. aí que agora virou é. teu número, né? 7. Ah, é, sempre. E, e, e virou sua marca, né? Giba 7. Giba 7. Giba 7. Sim, sim, sim. E tem aqui, né, o livro do Giba, pra quem não conhece. É difícil de achar. Eu achei é aqui no prédio, onde que fica o estúdio Seu Pode, né? Aqui no, no Citar. Esse livro, por acaso, comprei, como o Giba mesmo falou ali, em três dias. Uhum. E o Giba Neles também virou uma outra marca sua e essa batizada pelo Galvão, né? Isso. Essa, o Giba Neles começou na Olimpíada de 2004. Sim. Né, que, que, que eu estava realmente numa fase muito boa, tanto que eu fui o melhor jogador da Olimpíada na época. E, e ele pegou e começou a falar giba neles, giba neles, e todo mundo começou a me chamar na vila de giba neles. <laughs> e eu não sabia o porquê. Porque eu tava jogando eu não sabia da transmissão, a gente não assiste. Não, te, Z... não, é. não tinha internet igual é hoje, né? Exatamente. E aí eu falei: que acho que esse giba neles, que todo mundo tá me chamando dos outros esportes, eu não sei o que, que é isso, cara. Aí eu perguntei pro, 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 pro Zé Inácio, que era o preparador físico. Ele falou, cara, o Galvão Bueno, todo jogo agora ele fala só giba neles. E pegou. E na rua as pessoas não falam às vezes. Oi, Giba. Falou Giba né? <laughs> Então, assim, ficou, ficou mesmo uma marca, né? Tanto que eu fui conversar com o Galvão na época que eu fui lançar o livro. Porque eu falei, Galvão, eu, eu sei que você que fez o teu jargão mas é, virou uma marca minha. Você me, me dá o direito de eu usar essa marca? Eu falei, Giba, é teu. Pelo amor de Deus, eu não tem que falar absolutamente nada. Vai com tudo. E. Enfim, foi uma. Foi um momento, assim, foi é. Foi um momento mágico. Giba, você é o vencedor da vida, né? Porque você já falou aqui é, em relação ao problema que você teve de leucemia com seis meses de idade. Uhum. Tomou vários tombos. Mais de 100 pontos no braço. 150. 150. Ali no. Que vai daqui até aqui. Caí de uma árvore, moleque, era quietinho! É <laughs> Minha mãe falou: não vai brincar. Eu fui brincar de esconde-esconde, o galho quebrou, caiu em cima de uma seta de portão. E rasguei de fora a fora, o braço ficou preso só nesse... nessa parte aqui. E eu saí andando ainda. Eu andei uma quadra até chegar em casa. Ah, na hora Tava o corpo, quente. o corpo manda adrenalina, morfina, sei lá o que que manda pro corpo, que eu não sentia absolutamente nada, eu só conseguia ficar com a minha mão assim segurando, tipo o exterminador assim, que eu via o, o nervo correndo, desesperado, e eu, meus amigos me pegando pelo braço, me levando para padaria, que a gente tinha uma padaria na época. E <laughs> mais engraçado é que Você Tinha minha mãe... quantos anos ali? Tinha 11 anos. 11 anos. Foi eu, um ano depois que eu comecei a jogar vôlei, comecei com 10. Minha mãe colocou um guardanapo, um pano de prato assim no meu braço, e a primeira coisa que ela fez foi me dar um tapa na cara. <laughs> falei, mãe, tá maluca, cara? Aí ela falou assim, não, você não pode desmaiar. Você não pode desmaiar, você não pode desmaiar, entramos no carro, corremos pro hospital. Aí o porteiro, o porteiro do, do hospital tava fechado, já era de noite, já era umas 10h30 da noite. Ele falou assim: não, vocês não podem entrar aqui. Meu pai entrou, quebrou o corrente do portão. Caraca! É. Loucura. Foi, foi uma doideira, mas graças a Deus eu. Imagina, eu tinha tudo pra não dar certo no vôlei, né? Sim, sim. Foi nesse tombo que você também bateu as costas e, e cresceu tipo uma. Não, isso eu tinha seis anos. Seis anos, que, que seis você anos também de poderia chegar. Um Podia chegar no máximo a 1,70m, né? É, eu caí de um balanço e, e, e tava brincando com meus primos, tava úmido. Aí acabou que começou a balançar um pouco mais forte e eu peguei, escorreguei e dei com a base da coluna no negócio e o médico falou, ó, ele não passa de 1,70m. Esse é líbero? <laughs> mas cresci, cresci um pouco mais. <laughs> Alguns senti. É, mas não é só aí, né? Aí você pega 93. 92, eu fui o melhor jogador do Paraná. Fui no antigo Banespa fazer uma peneira, o cara me cortou. Nem deixou fazer a peneira. Falou, você não tem nem altura para ser jogador de vôlei, volta para onde, onde você veio. Falei, não tem problema, não, cara. Em abril, eu fui indicado pra seleção. Infanto. Falei, agora que me deram a chance, eu não saio mais daqui, não. E, Giba, você, assim, é o que chamava muita atenção é, em relação a seu jogo. Que você não é um jogador gigante. Você tem 1,92, né? 1,93. 1,93, já tô tirando um centímetro, um centímetro. É Olha Não, você não tinha... hoje, hoje eu já devo estar com 92. 1,91 já. É, já devo ter encolhido um pouco. Né? <laughs> e você era muito rápido e pulava muito, né? Tem uma foto sua no seu Instagram que você está pulando mais de 1,5 um ali. Você tava tá quase com a. 1,20. 1,20 ali. Então, assim. Você pulava muito. Você sempre pulou muito? Isso, ou isso você foi aprimorando com o tempo? Então, foi o, foi o a divisor de águas no dia que eu fui cortado na peneira. Porque eu falei assim: se eu não tenho altura para ser jogador de vôlei, a primeira coisa que eu vou fazer e é que eu indico para todos os pais que têm a condição é, e que hoje existe uma, uma, uma possibilidade muito grande com várias empresas, várias. Depois vocês quiserem procurar também no meu. No meu Instagram, que é Giba7oficial, eu posso ajudar vocês a levarem filhos de vocês para os Estados Unidos, com bolsa, com tudo, dependendo do esporte que ele faz, dependendo do que, que ele quer fazer como universidade. Eu procurei quatro universidades nos Estados Unidos, eu consegui bolsa de 100% nas quatro universidades. Isso em fevereiro eu fui cortado, em março. Você eu tinha já... quantos anos? Tinha, tinha 15, 15 para 16. 15 pra... Não, 16 para 17. Tinha 16 para 17. E aí eu peguei e, e já me engatilhei para ir para os Estados Unidos. Eu falei, cara. Porcaria eu não sou. Sim. Não é? E é a frase que eu uso muito, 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 que é o seguinte: não deixe ninguém acabar com o teu sonho. A única pessoa que pode acabar com o teu sonho é você mesmo. Entendeu? Perfeito. Então, assim, e aí é, eu já estava engatilhado para ir para os Estados Unidos, daí veio essa surpresa da indicação da seleção. Eu não descartei lá porque eu falei assim, eu não sei, são 38 para 12 vagas. Então eu preciso ainda continuar com esse foco. Né? Se minha família não, não, não tem condição financeira para que eu tenha uma faculdade particular ou que eu tenha um colégio particular, que eu ganhei tudo com vôlei, é, é, eu tenho que fazer por mim mesmo. E fui buscar isso. E aí veio essa surpresa, e aí eu fui para a seleção. Aí fiquei na primeira semana, fiquei na segunda semana. Aí da segunda semana já diminuiu para 25. Aí eu falei: opa, opa acho que eu tenho eu sorte. Não sou tão porcaria igual o cara falou, não. É, <laughs> acho que eu tenho sorte. Mas, mas eu vou te falar sinceramente: eu agradeço muito a ele. Porque quando eu voltei do Mundial, eu fui melhor jogador, melhor atacante campeão mundial. Em setembro. Infelizmente, dia 11 do 9, né? É, uma data ruim. Né? Uma data ruim para a humanidade depois, mas é, é em 2001. Mas que, enfim, dia 11 do 9 eu estava sendo campeão mundial, melhor jogador, melhor atacante. E há cinco meses, seis meses atrás, o cara tinha falado que eu não podia jogar vôlei. Você estava pensando em mudar a tua vida toda pra ir para os Estados Unidos. Exatamente. Aí o que, que eu pensei? Eu falei, gente, o que eu vou fazer da minha vida? Eu fui em São Paulo, lá no Banespa, e agradeci ele. Quando eu cheguei, ele falou. Ele era um, era um arrogante, hoje eu não sei como é que ele tá, que muitos anos que eu não vejo, muitas décadas que eu não vejo ele. Cheguei pra ele e falei assim, quando eu cheguei, porque, porque o engraçado é o seguinte, é que tinha o Banespa e a Pirelli eram os dois times que mais tinham jogadores na seleção. Sim. Então, os jogadores chegaram para ele. A primeira coisa que os jogadores chegaram ele falou, você é um burro! Você mandou o Gibe embora. O cara tá lá arrebentando. Foi o melhor jogador do mundo. E agora a gente vai jogar contra a Pirelli e vamos tomar porrada porque você mandou o Gibe embora. Então ele já sabia <laughs> que, você, que, que ele e já tava, eu, tinha feito merda. E eu cheguei lá. Quando eu cheguei, ele falou assim: Eu sei que você veio falar que eu sou uma porcaria. Eu falei: Não, o cara eu vim te agradecer. Porque se não fosse você, eu tinha, não tinha treinado o que eu treinei. Não tinha treinado na areia o quanto eu treinei. Não tinha feito duas horas a mais de treino do que todos os outros jogadores. E não tinha chegado onde eu cheguei. Então, obrigado. Eu acho que eu quebrei mais as pernas dele falando isso. Sendo. É, agradecendo do, do que sendo. Do que sendo arrogante. Falando, tá vendo o que você fez? A besteira que você fez de não me deixar aqui no Manesco? Então, assim, eu acho que. A gente. A vida já é muito dura, né? A gente já toma muita porrada na vida. Se a gente ficar pensando nas porradas. A gente não vai pra frente. Sim. Aprende com elas e passa a página e vida que segue, gente. Oportunidades a gente tem várias, né? Enfim, eu acredito muito nisso e passo muito nisso. Não, isso também acredito. E, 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 Giba, assim, e você pegou uma porrada que para muitos poderia ser, ah, não, vou mudar de carreira, vou fazer outra coisa. Primeiro você colocou, não, beleza. Se não tô bom pra cá, eu vou para os Estados Unidos, que querendo ou não, é uma escola a maior escola do mundo, junto com a brasileira e talvez a italiana, né? De vôlei. É, apesar de não ter uma liga forte, mas a liga universitária dos Estados Unidos é talvez uma das grandes do mundo, né? Mas mais forte que muitas ligas exatamente, pelo mundo. Exatamente, exatamente. Então você talvez lá pudesse ter arrebentado sem ter ido para uma seleção brasileira também. Sim, mas na verdade lá eu tava pensando no seguinte, eu tava pensando no. É, é, eu tava pensando no, no, no meu futuro. Sim. Porque assim, desde o momento que você vê um cara que é. Ó, a galera já começou, já, come... né? já, já, <laughs> já estão, já estão tá aqui, lá... aqui na, na... Isso é bom, deixa mesmo. um like, deixa um like vamos aí, galera tá chegando aqui, já deixa um like, já se... inscrevam-se aqui no canal, podem mandar as perguntas que a gente vai... Que a gente Passa... vai responder vai todas. Vai responder todas Não, aqui. aqui. Aqui, aqui, achei. Achou aí? Vou, lá. vou mandar uma pro Serginho aqui, que o Serginho a última vez ele me ferrou. O, o um escada? Podcast. É, o escada, hum. eu, vou, eu vou colocar você sentado aqui a próxima vez. É, ladrão. vamos é. esperar. Ladrão tá. é um, um, um é, né, modo tem, carinhoso que a gente tem que... Tem que explicar, né? Tem, Tem que, que... Explicar, claro, <laughs> claro. Sempre se chamou é. e vai sempre chamar, e é um irmão que eu levo, levo de coração. Um dos gênios, né? Do esporte. Ele foi algo absurdo. Eu, eu vou ser barrista, já falei que em relação a você, depois a gente é. volta no assunto. <laughs> eu te considero o melhor da história. Talvez tenha Liga. até a situação do Kurt Killery, que também foi um gênio, mas esse eu não vi jogando, então não posso falar do que eu não vi. Né? Mas todos colocam você e ele como os principais. Mas o Escadinha, o Serginho, ele mudou o jogo. Ali defensivamente ele faz a posição de libero sei o que é a posição de libero hoje, né? Eu acredito o seguinte, acho que o voleibol ele tem fases de, de regras, então eu não consigo ver quem é o melhor, quem é, deixa de ser o melhor, porque assim quando o Kira ele jogava é, era um outro voleibol, uhum. era um outro esporte, era um jogo mais lento, a bola lenta. Era um outro esporte, bate no bloqueio, pega de baixo. Eu aprendi muito com ele, muito com o Renan vindo vendo o Renan jogava, todo mundo fala que eu tinha meio estilo do Renan jogando. Mas enfim, é, é, Gianni, eu acho que tem vários nomes aí, Zorzi, Savin, Zorzi era um monstro. Savim, Zorzi. Então, imagina, aí você tá vendo, eu tô pegando Joel lá da década de 70, Despain de é, Bernardi, é, Cantagalli, é, é, Giovanni, Tandio, Tandio era um craque. Negrão. Né? Marcelo Negrão, pô, Marcelo Negrão foi a primeira pessoa que eu vi atacado por cima do bloqueio da linha dos três. Não, até hoje. Giba, é uma pergunta pra você que é do vôlei. Aquele ponto final contra a Holanda em 92. O saque do Marcelo. Aquela bola bate no chão ou o cara toca ele errado? Espirra. Ele, ele, ele espirra, ele né? Espirra, dá uma quinada. Porque a imagem até hoje, assim, ela não. Tem gente que fala que a bola quicou no chão e subiu. Tem gente que fala que os caras realmente. Não, bateu. bateu ele, no. Só pra vocês entenderem, que nada. Por que, que é quinada? Porque é uma quina. Quando a gente fala que a, a gente vai passar, a gente faz assim. Vira uma quina. Aí a bola bate e some. Por isso que é quinada. É o um modo do, do voleibol de se... Eu tô explicando um jargão que, do voleibol. É, tô explicando só para vocês entenderem um pouquinho. É igual o tempo esquerda. O tempo que o cara projeta pro lado esquerdo. Então, Desmico. Tem que explicar. Cruza por trás. A China. Exatamente. Mas eu, eu acredito muito nisso. Eu acredito que o voleibol ele não tem uma pessoa que seja o melhor de todos os tempos. Né? É, é, eu acho que ele tem, ele tem décadas... E fases que as regras mudaram, como você falou, o líbero veio em 98. feito um teste em 97 na Copa dos Campeões do Japão. 98 no campeonato na Liga Mundial e no Mundial já era oficialmente. Cara, mas aí abriram o saque que não era só na posição 1, era na quadra inteira, pôde defender com o pé, murcharam a bola porque as pessoas estavam ficando muito fortes, muito grandes. Então, assim. Não, e teve a principal, né? Que é sair, é parar em relação ao rodízio, né? Você virar. Tie break o jogo todo, né? Porque Exatamente. passa a ser 20 o se vale um é, é... Meu Deus do céu! Pra você ter uma ideia, a geração de 92, eles pararam com 31, 32 anos. Quem muito foi, foi até os 33 34 A nossa geração parou com 40, 39. Eu parei com 37 para 38, quase 38. Por conta disso. Agora, o que o pessoal de casa não sabe é que é o seguinte: não é o jogo, é o treino. Porque com a vantagem a gente treinava, a gente jogava jogo de 5 de horas. E para jogar jogo de 5 horas, a gente tem que treinar 10. Então imagina o desgaste. Sim. Hoje o jogo um 3 x 2 demora 3 horas. No máximo. Estourando, 3 horas e 15 vai. Aquele jogo da Sérvia na Liga Mundial de 2013, Brasil 29, e Brasil e Itália em, em que foi em na, na é, que 34 a 32, é. enfim. Mas tirando isso, é, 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 é o treino. Porque outra uma frase que a gente usava muito na seleção é: treine como você joga e joga como você treina. Por quê? Porque você treina muito mais que você joga. Então, se você treinar achando que, ah, a hora que chegar o jogo eu vou fazer, não vai fazer. Eu falo muito isso nas minhas palestras corporativas que é o seguinte: se teu filho falar que vai estudar na quarta-feira para a prova na quinta, ele vai mal. Ou na quarta para a prova na sexta, ele vai mal. Ele tem que estar estudando desde segunda, desde sábado anterior, desde que ele sabe que tem aquela prova. E é o que a gente fazia muito na seleção. Um cobrava o outro. Então, por a gente ter começado na base junto, que é uma coisa que eu, eu, eu admiro muito no nosso presidente, né? Nosso presidente, no nosso presidente da minha época, que é o Ari Graça, que hoje é meu chefe, presidente da, da Federação Internacional, que está fazendo um trabalho espetacular pelo mundo inteiro, nos 222 países. Mais que a FIFA, né? É, hoje, hoje a 5B é a segunda federação mais rica. Em relação a, em relação a número adiante, números. É, sim, a FIFA é assim. tem 189 países e a FIFA tem. É, a FIFA 189, nós 222. Então, assim. É, é, ele sempre falou, ele falou assim, se você não. Um plano de vitória, ele leva pelo menos de 10 a 12 anos. E foi o que ele fez. Sim. Ele começou com a gente com 16 anos de idade para a gente começar a ganhar com 26. Então, assim, é, se você não tem um trabalho de base, que é uma coisa que. Por que, que os Estados Unidos... Na minha opinião, giba falando, vai tão bem. Eles começam com as crianças com 5 anos de idade nas escolas, gente. Escola, escola e esporte é a solução. Concordo. Não tem como. Quando tiraram a obrigatoriedade da escola, da, da educação física na escola, eu achei absurdo aquilo. Porque se assim, você já está dando, já já tem isso aqui que atrapalha tudo. Você entendeu? Obesidade infantil. Eu toquei um projeto de quatro anos de obesidade infantil, que os números são absurdos. Absurdos. E, mas eu fazia obesidade, contra a obesidade infantil e a reeducação alimentar dos pais. Porque o pai que acaba deixando a criança obesa. A criança não tem nada a ver com isso. Ai, eu tenho. Eu tô, minha vida tá corrida, tá corrida, tá corrida. Gente, vamos programar nosso dia. Vamos fazer, como que a gente pode fazer para melhorar esse tempo? Né? Então, assim, minha filha tá jogando agora no Flamengo, jogou no Marrocos, jogou na Romênia. Então a gente está aqui no Rio de Janeiro hoje. Conheço o Bernardo, o Tabachi, todo mundo que tá lá. Falei, filha, vai lá fazer um teste, não sei o que, blá Ela fez o primeiro dia. Eu falei, não, vem, vem jogar com a gente. Beleza. tá super bem. Nunca quis jogar vôlei, agora Gagota. atinou. Qual né? a altura dela? Ela tem 1,80. Altura boa? A altura da mãe. A altura da mãe. E DNA também tem, né? É, DNA né? é <laughs> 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 Familiar tá bom pra <laughs> jogar vôlei. <boli. risos> Mas foi, foi assim. Então, assim, esse acompanhamento é muito importante das crianças. Como vai fazer, o que, que vai alimentar. Ah, tá correndo, dá uma caixinha de suco e... e, que, e em vez de gastar cinco minutos, para espremer uma laranja pro filho tomar um suco. Então, eu, eu sou contra isso. Eu não gosto muito disso. É, minha mãe foi, foi, é nutricionista, né? Nunca vai deixar de ser. Sim. E, e eu sempre tive uma, uma alimentação muito regrada até por conta da leucemia que eu, eu brinco muito que a, minha, a mamadeira dos outros era branca ou marrom né leite e chocolate a minha era roxa de beterraba <laughs> preta de feijão que tinha que verde ser. de espinafre <laughs> para eu ter mais ferro então mas foi foi muito es, esses aprendizados assim acho que eu passei por cada fase da minha vida e nunca nunca reclamei delas e sempre olhei como um aprendizado acho que isso é a melhor coisa que às vezes as pessoas com... Se cobrando ou se perguntando, nossa, por que, que eu tô nisso? Por que, que eu tô passando por isso? Em vez de pegar pelo lado negativo, será que se essas pessoas pegassem pelo lado positivo primeiro? Elas não saíam mais rápido do problema? Oh, com certeza. Que, né? tudo, que tudo ruim na vida é um aprendizado. Eu, eu levo muito por esse lado sim. também, como você. Porque se você está tomando uma pancada hoje, é para aprender com essa pancada, para você não cometer os mesmos erros e você evoluir como pessoa. E você fez isso lá atrás. Sim, sim, concordo. Mas é isso mesmo, é isso que a gente tá, Sobre isso que a gente está falando agora é, é positividade. É, é, não vou falar muito, mas <laughs> dá só um spoiler, né? A, a, a minha palestra corporativa, eu, falo, eu falo, peço sempre para as pessoas repetirem três palavras. Não se si, será. Esquece, não começa essa frase com essas três palavras. Porque quando você começa com isso, você já está jogando para o seu cérebro 70% vai dar errado. Vai dar ruim. Então, e eu, O exemplo que eu dou, assim. Não vou conseguir colocar aquela última bola da Olimpíada no chão. Será que eu consigo? Já Se era. eu colocar, a gente vai ser campeão olímpico. Qual a probabilidade da besteira? A tua Pode cabeça, a tua KM. Eu Sim. posso falar. Vai dar merda, é. Entendeu? Qual a probabilidade? Exatamente. É grande. Exatamente. Então assim, vou conseguir. Coloca a bola em mim, autoconfiança. A gente precisa, o brasileiro precisa um pouco mais dessa autoconfiança. Eu sou capaz. Eu sei fazer é a famosa arrogância americana que muita gente fala ah, você é prepotente não amigo, é ser autoconfiante é acreditar que você pode fazer e o atleta de alto rendimento tem muito isso de é. confiar sempre da autoconfiança e para pessoa externa acha ih, arrogante mascarado não amigo, é saber que você vai chegar naquele momento ali e vai ser capaz de, de entregar aquilo que tá todo mundo esperando dele Exato. imagina você última bola olímpica você pipoca ali não. Entendeu? Você Existe. entendeu? Não existia, não existia. Mas a sua cabeça, você, a vida toda esperou aquele momento. E na hora que chega, você usar uma dessas três palavras? Nunca. Nunca, jamais. Tanto que o Gustavo entrou, a gente, a gente depois vocês de casa, o Rodrigão vai me matar, mas depois vocês, vocês <laughs> dêem uma olhada lá. O Rodrigão ele entrou para bloquear o lugar do Ricardinho E o, o Dante, o outro ano que a gente se encontrou, ele fez questão de mostrar o último ponto. O Rodrigão bloqueou, ele tava na saída bloqueando. Ele, ele começou a correr pra cobrir, igual um bicho, parecia o Papaléguas. <laughs> nunca vi o Rodrigão tão rápido, nunca vi ele cobrindo. É, não, nunca vi o Rodrigão nunca correndo. O Rodrigão cobrindo. Não, cobrindo. Cobrindo daquele jeito. É, indo pra baixo. Aí ele voltava, daí ele corria pra lá, daí ele corria pra cá. Aí o Dante falou assim: Ô, isso aí não era você não, velho. O que, que você tinha tomado? Você não me deu pra gente. <laughs> a, Mas... água, a água do Space Diana. <laughs> Mas realmente, cara, a Olimpíada, o, o, o que as pessoas falam do espírito olímpico, quem teve a oportunidade de presenciar a Olimpíada aqui no Rio de Janeiro, sem dúvida nenhuma, ela, ela, elas, elas viram que tem um algo a mais, não é? uma É igual uma Copa do Mundo. Eu, eu coloco assim, Olimpíada e Copa do Mundo. Olimpíada um pouco mais, porque a Olimpíada tem uma parte mais humana. Você tem, você tem a África, você tem países da, da, da Ásia que a gente nem sabe que existe. É, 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 essa interação aí no, ao mesmo tempo você vê um Federer na Vila você vê o Nadal é, você vê o, o Kobe uma pena que Deus o tenha mas é, é, conversei com ele várias várias noites na, na, na Olimpíada de Pequim Caraca, que maneiro. ele fala italiano o pai dele começou a jogar basquete, basquete profissional na Itália o Oscar é, era ele é, é, é o é fã do Oscar Sim. Ele era fã ele dos caras. Cara. Mas, sim, uma pessoa super gente boa. Mas, só para falar assim, você vê às vezes uma pessoa que é uma pessoa que representa um país. E aí você olha pro lado, tá o Federer. Pro outro, tá o Cobb Bryant. <laughs> pro outro, tá o Nadal. Então, assim, eu, eu considero a Olimpíada muito mais uma coisa humana. Eu também é, acho. Eu também acho. A Copa do Mundo, ela, ela, ela é a paixão mundial. Ela é a paixão mundial. Não tem O futebol é a paixão mundial. Mas, mas independente disso, eu, eu, o espírito olímpico. Concluindo o raciocínio, é algo que é só você estando ali para você sentir. E jogando, então. Você jogou quatro, né? Joguei quatro. É. A... Não. Sidney. Sydney é a primeira. Atenas, Pequim e Londres. Em Londres. Sidney é uma porrada por tudo que acontece. né? A gente foi em sexto. Fica em sexto. Tem o problema da chegada do Tandi e do Giovani, que o elenco dá aquela bagunçada ali, dá aquela, aquele racha. E mesmo assim, o Brasil chega forte nas Olimpíadas. A derrota para a Argentina é muito dolorida, porque dava para ter passado ali para a semifinal. Ela tá, tá, a tua cara entrega, que assim dada, que é, é uma daquelas derrotas que dada, dói a até Rússia, hoje. E a Rússia, a Rússia era um jogo que casava muito com o nosso uhum. jogo. Então, assim, era, era muito difícil a gente não Ganhar da Iugoslávia, eu vou falar para. Era a Yugoslávia na época. Ganhar da Gugoslávia naquela época não tinha como. Porque realmente eles Era estavam. Era forte. Não, eles estavam demais. Era o Brasil de 2004. Era o Brasil de 2004. Exatamente. Era o Brasil de 2004. Então, assim, eles estavam numa, numa, numa fase que. Eles estavam tão fechados e numa, num momento que não, não tinha como fazer. Não, não tinha como ganhar. Mas chegar na final a gente já chega. Acredito eu. Mas... Também acho que dava. O time, o time era forte. É a mesma coisa da gente falar da derrota de 2003 do Pan-Americano pra Venezuela lá em Santos Domingos. Então, assim, acabamos de sair de um, de um jogo da é, é, 31 a 29 numa final de uma Liga Mundial é, contra o campeão olímpico atual campeão olímpico, atual campeão mundial na época, né? Sim. A gente já ganho em 2002 contra a Rússia. É, e chegar na, lá, os americanos com o time C, os cubanos com o time B. E só a Venezuela voando, não sei o que babá. Só que, de novo, é um foco. A gente não estava focado para aquele campeonato. Né? A gente estava lá, ah, tá bom. Depois de, daquilo lá que a gente vai chegar aqui e vai passear. Não é assim que funciona. Dali, daquele jogo ali. Aposto estar muito errado nas estatísticas, mas eu costumo, costumo ser bom de memória. Nós perdemos cinco jogos de 2003 a 2007. Sim. Cinco jogos. Nós ganhamos todos os campeonatos. Copa do Mundo, Copa dos Campeões, Liga Mundial, Mundial. Tudo até lá. Perdeu dois jogos pra Polônia na Liga Mundial em, Poupando, em né? Cuiabá, se não me engano. Cuiabá, não. É Brasília, perto de Brasília, Goiânia. Goiânia. A gente perdeu dois jogos pra Polônia em Goiânia, um jogo na Copa América para os Estados Unidos. Os outros dois eu não vou lembrar. Mas já lembrei bastante. Tá bom, já tá bom. Por... tá boa, memória. <laughs> tá, tá boa, tá, tá, boa ainda. tá boa. Mas assim, é, é, é isso. A, a gente viu que. Esquece. Quando a gente tá aqui, a gente tem que estar mil por cento aqui. Se achar que o título que a gente ganhou no campeonato passado vai fazer com que a gente ganhe agora, esquece. Porque agora, em vez de ser três times que querem ganhar da gente, vão ser cinco. E no outro vão ser sete. no outro vão ser dez. Essa foi a derrota com. É foda essa palavra, mas o maior sapato alto que você teve na carreira em relação a, a Santos Domingos essa derrota para a Venezuela? Não, eu acho que eu, eu não coloco não como salto pa... alto porque a expressão falta de foco, falta de foco falta aliás. falta de foco, falta de foco sem dúvida nenhuma. Acho que isso daí foi o que mais mais pegou assim de, de... ah não, mas olha as qualidades que a gente tem, olha o piso que a gente tem, não dá para treinar nesse piso, depois a gente vai chegar, entendeu? Então assim teve muito esse ah, e foi quando quando todo mundo sentou e falou gente, foi Bernardo Claro como chefe, mas que todo mundo olhou e apontou para si próprio e falou assim: ó, fiz besteira, fiz cagada e, e, e não, não tive o, o, a concentração necessária, o foco necessário. Trouxe minha família para cá, a gente foi, acabou ficando no resort, não na vila. Você entendeu? São essas coisas que a gente entendeu e dali o Bernardinho ele passou a deixar as famílias viajarem com a gente. Pô, legal. Olha que coisa louca. Pô, legal. Porque ele viu que nós entendemos a necessidade de estar perto da família, mas entendemos também que a gente precisava ter o um foco necessário para ganhar aquele campeonato. Então ele falou assim: ah, a partir de agora as famílias viajam. Vocês entenderam o porquê que eu deixei isso acontecer? E ainda bem que aconteceu no Pan-Americano. Ainda bem que não foi um ano depois não, já. É, Graças agora. a Deus. Gra Giba, tem um. Parceiro aqui do nosso canal, que é a Fute Amanhã começa o Campeonato Brasileiro de Futebol. Não é o teu esporte assim. Você não gosta muito. <laughs> não, eu gosto, eu só não acompanho muito. É. Mas é. Eu gostar, eu gosto. Quem não gosta de futebol. Mas você já tentou jogar? Eu comecei jogando futebol. Porque meu pai foi seleção brasileira de E de futsal. futsal. É. O Gilberto era bom jogador? Jogava bem. Jogava de quê, Gibe? Jogava de zagueiro. Zagueiro, é, zagueiro alto, pô? Zagueiro, é. gols de cabeça. Não, jogava, jogava direitinho. Eu só parei porque eu não gosto de contato físico. Ah, então é melhor jogar o vôlei para dar uma é, bolada. O tá ali, é, gente, dá uma bola, ter com raiva de alguém dar uma bolada. Troca, troca carícias embaixo <laughs> da rede, mas ninguém se gosta. E o Vanderlei Luxemburgo, ele um dos grandes ah, campeões opa. brasileiros, ele tem um recadinho para a galera que tá acompanhando aqui o nosso bate-papo com o Giba. Olhando para essa camiseta, cara, ela tem tudo a ver com o que aconteceu comigo. Daqui tudo começou. Onde eu pude colocar muitas das coisas que eu penso a nível de futebol em prática. Então eu olho para essa camisa toda a história vem junto. Né? Camisas carregam histórias. Uma nova começa agora. A camisa do seu time está na FUT FANATICS. Então, essa camisa que eu estou usando aqui é a da Chape. Todo mundo tem um carinho pela Chape, ainda mais por tudo que aconteceu ali em 2016, né? Em relação ao acidente. E você pode comprar a camisa do seu Clube do Coração lá na Foot Fanatics. Imagina, ô, ô Brunão. Você pode comprar a camisa ali do seu Clube do Coração. Pode vir, pode vir aqui, aqui é o vivaço mesmo, pode aproveitar Olá. aqui, pode vir, para vem cá. Então, <laughs> Pit stop. Pit stop, pit stop. Pit stop. Vamos lá. O... então você pode comprar a camisa do seu clube do coração na Fut Fanatic. você tem várias promoções. Durante o nosso bate-papo aqui, Giba vai ter um QR Code aqui embaixo. Aqui embaixo, esse QR Code aqui. De vez em quando o Brunão vai jogar ele aqui na tela e você vai apontar teu celular e vai comprar a camisa do seu clube do coração, se você quiser comprar. Essa da Chape 169 reais essa camisa que eu tô usando, hein? Barata, hein? Barata. 169 reais. Você tem camisas lá do Botafogo, do Flamengo, do Vasco, do Fluminense, São Paulo, Corinthians, Palmeiras. Você tem de vários clubes do futebol brasileiro. Então, entre na Futefanatics, QR Code aqui. Aqui, tô olhando pra apertar certinho. E o Bruno, de vez em quando, vai colocá-lo aqui de volta. Giba, meu amigo, ser campeão olímpico, cara, qual que é a sensação? Indescritível. Indescritível. Eu, não, eu não, não tenho muito, né? Porque foi, foi uma, uma, um, um, um furacão, um turbilhão de, de emoções aquele, aquela Olimpíada, né? Minha primeira filha nascendo no meio da Olimpíada, eu ganhando o melhor jogador, é, é, sendo campeão olímpico, enfim. Então, assim, eu não sabia o que, que era mais... Era... <laughs> o que, o, que, o que, tava... que me emocionava mais, né? O que, que me emocionava mais? A Nicola Nicole, nasceu dia 18, né? A final, a final olímpica foi dia 29 de agosto. E, e assim, eu já tinha me acalmado um pouco. <laughs> já tava com é, a adrenalina já estava mais lá embaixo. Já estava mais tranquilo, mas sem dúvida nenhuma foi uma, uma emoção que eu falei para os amigos meus agora que estão que grávidos, né? Eu falei assim, nós homens, a gente tem que levar uma frase pro resto da nossa vida que eu escutei a primeira vez do Max. Lembra do Max? Sim, jogador, sim, sim. central sim, sim. O Poço Central, enfim. Ele Geração assim, 2000, ele né? Jogou... Geração 2000, jogou Geração... comigo na Olimpíada de 2000. Mundial de 98, sim. enfim. Ele falou assim: quando você tiver seu primeiro filho, sua sensação como homem vai ser assim: eu nunca te vi, mas eu sempre te amei. Caraca! E foi uma frase que eu levo para mim e que eu passo para meus amigos, porque é realmente isso. Exatamente. Né? É, assim, eu conheci a Nicole 13, 14 dias depois que ela nasceu, né? Eu não tive no nascimento. E ansiedade, grato. como que era lá na, na Vila ah, Olímpica? Eu tava, eu tava muito focado na Olimpíada, cara. Tanto que a piada interna de casa, <laughs> a piada interna de casa é o seguinte. A, Briana, a Nicole pega a medalha de ouro e olha pro Patrick e fala assim: essa é minha de ouro, a tua é de prata. Porque é outra coisa curiosa, né? Que ela nasceu dia 18 de agosto, ele nasceu 2 de setembro. Ela nasceu no meio da Olimpíada de Atenas, ele nasceu uma semana depois da Olimpíada de Pequim. Aí ele, ele pega a medalha de prata e fala assim, mas o papai me viu nascer, ele tava longe quando você nasceu. Então é piada interna lá em casa que, que as crianças ficam brincando. Mas, mas foram os três, né? Os três nasceram em Anos Olímpicos. É, é, tô... 18 de agosto, 24 de agosto e 2 de setembro, 2004, 2008 e 2020. Então o Giva quando Só faz filho em ano olímpico, mas é... agora chega. Acabou. Tem próxima chegando aí, então. Não, chega. Agora chega, <risos> chega. <risos> Maria Luísa, por favor, calma, não vamos ter mais filhos. É, tá ano tudo que vem. Ótimo. Tá, tá bom. três, tá bom. Tá ótimo, você <laughs> vai fugir de mim no mês de dezembro. Tá... <laughs> não, quer, não quer correr risco. <laughs> Ô, Giba, a tua filha tá jogando no Flamengo. Tá. Ela fala alguma coisa em relação à pressão de ser sua filha? E filha da Cristina, que também que foi uma grande jogadora de vôlei. E, e ela tem essa pressão nela? E outro detalhe: ela já escolheu por onde ela vai poder jogar? Se é pelo Brasil ou pela Itália que ela é, tem nacionalidade italiana na verdade na verdade é, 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 o voleibol ele é um pouco diferente sim bem diferente dos outros esportes vocês se, se não estão equivocado, claro. só para ver se é burrice não tá tão grande assim que é isso é, ela tem a ela é federada em uma se ela quiser mudar ela tem que ficar dois anos sem poder jogar por uma seleção De ou mudou isso não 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 depende por exemplo ela tem passaporte italiano e passaporte brasileiro uhum. certo só que o primeiro clube dela é que vai indicar qual é a federação que ela vai jogar? Então, o caso do Flamengo agora. Não, ela começou, o primeiro clube que ela jogou foi na Romênia. Putz. Então, que ela verdadeira. é federada pela Federação Romena. Caso ela venha jogar numa seleção daquele país, aí sim ela tem que ficar dois anos. Aí, Entendi. Eu, é, é, aí é isso. Por exemplo, se eu quisesse jogar pela Itália. Como eu tenho passaporte italiano, eu poderia, eu ter, teria que ficar dois anos fora da seleção. Aí é um trâmite jurídico todo. Não é, é, aconteceu a, com o Leal agora em relação a Cuba. Exatamente. A federação, a federação Brasileira quis o Leal, a Federação Cubana aceitou doar o Leal para eles. Entra com processo na Federação Internacional, que é como se fosse um tribunal uhum. que rege as leis suíças. Então, assim, a gente segue as, as leis suíças, no final das contas, vai para o comitê de ética. Da, da, da Federação Internacional da da 5 UBI e isso faz com que as coisas aconteçam e sigam uma ordem até porque, de novo, você falou agora nós temos 222 países Porra, muito então muito. a gente tem que ter uma regra Sim, claro. a ser seguida, né? então é isso, agora eu tô, tô nessa, nessa luta aí, ela quer ser federada pelo Brasil, ela não quer ser federada pela Itália e agora eu tô fazendo todo o trâmite para que ela seja, seja uma atleta brasileira ela tem 18 anos? 18 já tá naquele momento de pressão, né, que você já... Não, mas essa pressão que você falou, ela, ela não sofreu porque desde pequeno a gente ensinou para ela que é o seguinte, você não é a filha do Gibe da Piru, você é a Nicole. E aí as, as pessoas até se assustavam com ela, assim, olha, filha do Giba, sou eu Nicole. sou a Nicole. Meu pai é o Giba, é um campeão, mas eu sou a Nicole. Eu não tenho que ter a pressão que ele, que ele tem em mim. Isso Eu... desde 5, 6 anos de idade. E ela joga de quê? Joga de ponteira. Ponteira. <laughs> <laughs> Nicole neles! <laughs> não tem jeito. <laughs> ela, tá, ela tá soltando quanto? Não sei, vou ver o treino dela daqui a pouquinho, cara. Tem um mês aí que eu tô viajando bastante, trabalhando, fazendo muita palestra pelo Brasil inteiro. Mas tá curioso pra. Tô curioso, mas todo mundo. Eu, você acha pai coruja, né? Continua <laughs> seguindo lá, falando com os técnicos todos os dias, vendo o desenvolvimento dela. Realmente, ela tá, ela tá, tá muito bem. E Também ela tá... não é muito alta, porque 1,80 não é muito alta pro, pro voleibol de hoje, Sim, feminino. Né? Mas é uma altura boa. É uma, é uma altura boa. Mas ela é muito técnica. Então, puxou, é puxou, puxou. E puxou, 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 puxou. <laughs> ela <Es September. não risos> tá com alguém que você confia também, né? Que é o Bernardinho. Exatamente. Chapters... Na, verdade, na verdade, são é, duas tá na comissões diferentes, né? né? É, a, comissão, a comissão do adulto é uma coisa, a comissão da base é outra. Mas, ele tá de olho. mas eles continuam é se, tá se falando e, sem dúvida nenhuma, tá, tá com uma pessoa que eu trabalhei durante 12 anos. E qual a importância desse homem, desse senhor Bernardo Rezende, na sua vida, ô, ô Giba O Bernardo eu chamo ele de professor, patrão. Falou, é patrão. Você, como meu técnico, foi o melhor psicólogo que eu já tive na minha vida. <laughs> é verdade. Eu falo isso pra ele. Porque assim, ele, ele mudou o nosso mindset. Como pensar, como ser vitorioso. Não ele, né? Acho que acho não, tenho certeza. A comissão técnica inteira dele que, que fez um trabalho de formiguinha junto com a gente, né? Até porque o Bernardo é uma pessoa muito reservada. E a gente às vezes nem via ele dentro do, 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 treinamento. do treinamento. Não, o treinamento assim, não, via, sim, escutava sim, sim. bastante. É, muito! <laughs> Mas tirando isso, é, é, o Bernardo é uma pessoa muito reservada. Aí tinha o Zé Inácio, o Ney Pessegueiro, Robertinha, Chamec, Tabache, Chico, Marcão, Negão, Negão é Luciano, né? não pode falar mais nenhum né? Mas é o apelido dele, <laughs> é, que, apelido. sempre foi, desde que conheço ele desde os 13 anos de idade. Então assim, a gente sempre, sempre fez essa, essa, esse modo carinhoso e todo mundo se uniu ali. Que eu, eu costumo falar também uma coisa muito importante, que, eu, que, que, que diferença que fez esse homem na sua vida? Fez uma grande diferença. Me ensinou muita coisa. E o seu Altino? Quem que é o seu Altino? O seu Altino é quem trabalha lá na. O seu Altino levantava com 67 anos, 4h30 da manhã, para tirar a maresia para a gente treinar. Todo mundo teve a sua importância ali. A Cris, que veio a falecer alguns anos atrás, que era um amor, que era chefe do restaurante. Você está entendendo como ela cuidava da gente, cuidava como das duas filhas, da Isa. Da... Então, assim, é, é... não pode fritura. A Isabela, a nutricionista, falou que não, isso daqui é o cardápio de vocês. Você entendeu? Então, assim, aquele cuidado, é... né? Aquele zelo, né? É, o, o, o entorno do, do, da figura Bernardo, ele, ele é uma pessoa que ele sempre soube. Montar uma equipe muito boa. E ser um líder nato. Isso daí não tem a dúvida disso. Por isso que eu falo, por isso que eu brinco com ele, que eu falo assim, você, como técnico, você é, foi o meu melhor psicólogo, porque você me ensinou a respeitar as pessoas, você me ensinou a, a, a comandar um grupo. Que bicho, porra. vamos lá. Pra gente, o ego de todo mundo, Comandar um ego daquele ali. E só seis, sete jogavam, né? Colocando o líbero. É, e de repente davam um reviravolta, entrava Murilo, entrava Anderson, entrava. e Resolvia. Então, assim, ter essa galera. Focada num objetivo só, e um não pensar, ah, você esse campeonato eu tô muito bem, eu quero ser melhor do mundo. Meu irmão, se você for melhor do mundo, a gente mesmo te tira, a gente pede a placa para você e tira. Você vai ser campeão junto com a gente. Então, essa mentalidade o Bernardo explicou, é, é, explicou não, ele, ele, ele colocou muito na gente, que a gente sempre teve esse negócio de, ah, mas veja, será que a gente consegue? Será? Será que a gente consegue? A gente sempre chega na beirada e sempre. Brasil é, amarela no final. Entendeu? Então assim, a gente aprendeu isso, a gente aprendeu essa... essa Nós somos melhores, a nossa grama é mais verde do que a outra. Isso eu acho que o brasileiro em si deveria ter um pouco mais dentro, de, dentro deles. É, porque eu acho que o time de vôlei, assim, é, talvez o esporte brasileiro tenha sido, como você falou, de 2003 a 2007 perdemos cinco jogos, se muito. É, talvez tenha sido a maior case de sucesso de um time, né? Porque a gente vai de 2004 até a última Olimpíadas indo para todos os pódios olímpicos. Ficou fora de um só. Não, tu falando assim: é Olimpíada. A gente ficou só ah, fora não, dessa e última. Sim. Em a gente só fica sim. fora dessa. Sim, sim. Isso nunca tinha acontecido. É. Isso foi um trabalho feito lá atrás, em 2001, quando vocês começaram a remontar o time de. Então, e... aí, que, aí que tá errado. Trabalho o... lá atrás, né? em relação Começou a... em 92. Quando vocês. Na, na base. Começou em 92. Isso não começou em 2001. Começou em 92. Até porque a gente passou depois quatro anos com o Radamés. Nove... Eu fiquei em 95, 96 com o Zé. Aí a minha geração toda chegou em 97. A gente ficou de 97 a 2000 com o Radamés. Ganhamos um campeonato, quer Sul-Americano. Que era classificatório, É, é. ganhamos Sul-Americano. Não, eu tô falando de título, ah, título. Tá. A gente ganhou Sul-Americano e ganhou uma Copa dos Campeões do Japão. Que foi contra a Cuba e a Holanda. Mas assim, 97 que a Holanda tinha sido campeão olímpico de 96. Mas, assim, tirando isso, a gente não tinha ganho. Nada. Então, é o que eu, eu, eu comento muito isso. Eu falo assim, quando vocês veem essa vitorioso, como é que é acreditado que o brasileiro fala? Você vê os tomos que eu levo, mas não vê é não vem, que eu é, Exatamente. É mais ou menos isso. Então, assim, todo mundo vê. Uau, vocês sempre ganharam tudo. Não, eu precisei apanhar bastante para começar a ganhar. Você não, você não nasce um campeão, você cria um campeão. Isso leva tempo. Pra cacete. Pra cacete. E você mesmo fala, é quando você... Perde a final do juvenil, né? Você infanto juvenil e perde o juvenil. Juvenil pra Rússia, 3 a 2 E você é o melhor jogador do mundo, você fica puto pra cacete. Porque claro. você queria o título. Sim. Eu trocava o melhor jogador do mundo pelo título. Isso, isso é interessante que você falou assim: foi um case de sucesso, né? É, é, de, a gente tá falando dos americanos aqui, eu, de novo, gente, eu não estou enaltecendo eles, eu tô falando um fato né, que a gente precisa aprender com o que é de bom. Como eu falo, os italianos fazem coisas boas. É, é, fulano faz. Morei um ano no Marrocos agora, adorei a experiência de ter morado lá, aprendi muito com eles, a cultura deles. Mas eu fui pro Hall da, da Fama em 2018. É, eles me mandaram um dossiê da minha carreira que eu não tinha ideia. Caramba! Que eu não tinha ideia! aí eu me pergunto será que isso não é, não é obrigação nossa nossa de fazer né para não, não dar nomes aos bois mas não é uma obrigação nossa fazer tanto um comitê olímpico quanto uma federação fazer exatamente então assim, nós fomos eleitos o melhor time do século de esporte coletivo o segundo foi o okay sobre a grama feminina da Holanda e muita gente não sabe disso aqui no Brasil não tem ideia não tem ideia disso aí eles me passaram um outro que aí você vai falar mas é... Aí conta, você falou da arrogância do americano. Sim. Eu falo diferente. Eu falo é uma arrogância boa. É uma arrogância positiva. É uma arrogância boa. É o Michael de ordem. Tá? É, eu olhava na tua cara, meu filho. Eu vou, te, é. vou, vou ganhar assim, de você hoje. Eu desde 1895, quando foi criado o voleibol, eu sou o único atleta a ganhar todas as competições e ser melhor em todas elas. Eu fui MVP em todas as competições e fui campeão de todas elas, tirando o mundial infanto, o juvenil. Que você é só a melhor... Que eu fui... Que eu só, só, fui... É. Só, é, só eu? <risos> só foi? Só... <laughs> Mas sim, e aí? E aqui no Brasil, quantas pessoas sabem disso? E até hoje, o que, que aconteceu? Então, assim, reconhecimento. Teve, teve algum encontro? um jogo de despedida? Alguma... Você sentiu falta disso, Gilberto? De ter um senti, jogo, de... Claro jogo de despedida? Claro que senti. De encontrar os amigos, de estar junto com eles, de estar junto com a família... Afinal de contas, a gente viu todo mundo nas cena. Né? Os filhos dos, de, de todos que estão aí já. A Júlia, do Ricardo, já tá, já tá com dois. Ele já está com dois netos. É, é, o Serginho já tá com o neto. É, enfim, sabe? Os filhos do Gustavo já estão jogando, já estão namorando, já estão noivos. E, então a gente acompanhou desde que estava na barriga. Claro que sente vontade. Então, assim, a gente fala, a gente tem o nosso grupo, né? Mas faltou um pouco disso. Faltou o reconhecimento, eu achei. Que é uma coisa que infelizmente no Brasil é uma coisa muito esquecida e muito rápida é isso que eu ia te perguntar é, você acha que aqui, no Brasil é muito futebol futebol a gente falou de Copa do Mundo aqui agora mas eu acho que nem no futebol quando a pessoa para eu acho que o Brasil tem uma memória muito curta acontece a mesma coisa. Com, com os ídolos eu Sim. acho que até meu primo que me ajuda que me ajuda muito aqui no canal Julian ele falou um negócio é verdade o Kaká usou uma frase para falar do, do Ronaldo do Ronaldo fenômeno que seria mais um gordo andando na rua do Rio de Janeiro se acontecesse não Ronaldo é Ronaldo Ronaldo é conhecido mas o Carlão, que a gente estava falando do Carlão. Quantas pessoas sabem que o Carlão foi um dos melhores jogadores das Olimpíadas de 92? Foi responsável pelo título isso. de 92. O brasileiro tem memória muito curta com Quatro seus ídolos. Quatro vezes campeão italiano, Exatamente. três vezes melhor jogador da Itália. O Nauber, o Nauber é mais um careca na rua? Não. Não, não assim, para muitos acaba sendo, que o Brasil não trata bem os seus ídolos. Esse que é o grande problema, não. Ogiba. Por isso que o Brasil está carente de ídolo. Exatamente. Quem, que é os, quem são os ídolos do Brasil hoje? São os hidros atrás. A gente não tem hidros hoje, entendeu? E por quê? Porque não, não, não é trabalhado isso. Não é, não é trabalhado. Isso infelizmente é verdade, exatamente. Concordo com você. É verdade. E eu vou falar uma coisa aqui agora que todo mundo me critica, mas já que a gente está descascando, o brasileiro é para vocês de casa pensar, tá, gente? Pense, pensem com vocês e depois vocês façam uma reflexão, eu vou fazer um post e a gente vai se falando. É, o brasileiro, ele não é tão esportista quanto Brasileiro vê Copa do Mundo Olimpíada. Brasileiro então, gosta você... de ganhar. Coloca. Essa última Olimpíada mudou um pouco, Thiago. Mudou um pouco. Eu acredito que mudou. Eu acho acredito... que a, a, a forma como foi contada a história, né? Porque o tempo que eu tava na Globo, é, é, trabalhando como comentarista na Olimpíada de 2016, é, a, a primeira aula que a gente teve era o seguinte: cada jogo é um capítulo de um livro, que vai acabar numa, cole... numa coleção, uma coletânea, né? Então, assim, quando você tá lá, você tá contando uma história. Então, essa história, ela foi bonita contada com uma medalha de bronze, com uma medalha de prata. Coisa que no passado não acontecia. Sim. Tanto que teve um repórter em Pequim, em 2008, que o cara chegou para mim e acabou a Olimpíada. Eu era capitão na época já. O cara chegou e falou assim: é... Giba, como você se sente perdendo a medalha de ouro? Eu falei, cara, eu vou te responder a pergunta. A tua pergunta com uma Uma outra pergunta. Como você chama a geração de 88? A geração de prata. A geração precursora de tudo isso. Legal. E como se chega a uma Olimpíada de 92? A geração de ouro. E como você vai chamar a gente agora que tem uma de ouro e uma de prata? O cara ficou quieto e foi embora. Então, assim, gente, em vez de. Exaltar, né? Coloque números, pegue números, gente. Vai vocês que estão em casa, vai no Google. Quantos bilhões de pessoas tem no mundo? Quantos mil, quantas mil bilhões para mil? Quantas mil pessoas participam de uma Olimpíada? Quantas mil pessoas ganham medalha? Quantas centenas? E aqui no Brasil, quantas. Não, é, centenas... Aí, não se for por país, daí esquece, mas é, é, é uma parada, tipo assim, 7 bilhões de pessoas, mais ou menos, aproximada, para 254 mil pessoas que participam de uma Olimpíada, para 7 mil que ganham medalha. Então você está falando de quantos por cento? <laughs> 0.0000000. 000 000 <laughs> então assim, e, e só de ter um diploma de Sydney, eu já tava muito feliz, porque meu sonho era participar de uma Olimpíada. Chegar a fazer três finais consecutivas, porra, arrepia, né? Você tá entendendo? E eu tô puto comigo, porque você <laughs> poderia ter trazido as medalhas aqui e eu não se falei ele com fal... ele. Se ele tivesse me falado, eu tinha trazido. A gente vai se encontrar e eu vou ah, ter... Pô, eu vou, eu vou que... pô, a gente volta aqui, eu volto mais pô, uma pô, vez. Se Deus quiser, se Deus quiser. Giba, você falou de um jogador, Ricardinho. Uhum. Pra mim, a gente falando aqui dos jogadores que mudaram o jogo, você trabalhou com um monstro, que foi o Maurício, ali que começa a geração em 2001, o Maurício é titular e o Ricardo assume a titularidade. A velocidade de vocês dois casou, isso desde lá de trás, desde o juvenil, do infantil juvenil, vocês já se conheciam, e acontece o fato de 2008, 2007, no Pan-Americano. Você conta detalhadamente no livro, né, o que aconteceu, o papo, é, ali como que foram... Sei, detalhadamente é, é, mais é, ou, ou menos. quanto né? que pode ser contado, é, até que... porque, é, de novo, nosso grupo era muito fechado. Sim. Então assim, a gente chegou lá, sentou e falou assim, ó, não sai daqui de dentro. Então assim, saiu esporadicamente que tem que falar, mas o que realmente aconteceu, os fatos são aqueles. Sim, certo? Agora, o que passou dentro da sala, aquilo ali só nós precisamos saber. Você pode contar explicando pra galera o que aconteceu não, não o não. tudo, não tudo, mas assim, <laughs> não, é porque o Ricardo é uma pessoa que eu que eu gosto Sim, muito, muito tem um apreço né? muito. Cara, tempo é... Relativo, né? É relativo, é né? relativo. Não, não tem isso, cara. Eu acho que não tem. Eu continuei falando com a mãe, continuei falando com, com, com o falecido pai, continuei falando com, com, a, com a irmã, com a Dani, com o Luiz. Então, assim, eu acho que, de novo, acontece, cara. A gente não briga em família. Não, e detalhe, né? Muitos anos juntos, né? Vocês ficavam mais tempo ali eu com... Eu dividia o quarto 11 anos com ele. Eu dormia mais com ele que a minha mulher. Cara. Agora uma pergunta que não quer calar. Ricardinho peidava? Cê tá rindo aí, né? Rica... Tá Ricardinho... Rindo aí, né? Ricardinho peidava? Pô, peidava e ainda fazia assim <laughs> com coberta, com o cheiro do um parceiro de mim, aquele babaca. Ele, dormia, ele virava de lado e ainda fazia assim com a Trazê-lo de volta pro seu final de ciclo, ali em 2012. Foi importante pra terminar a sua trajetória com o cara que você viveu, tudo dentro da seleção foi. brasileira foi e olha que eu tentei várias vezes ainda no, no meio mas enfim isso daí também não cabia não cabe a mim resolver eu não sou técnico né eu não, não tenho que esse, esse autonomia de pedir ou fazer alguma coisa a gente segue ordens como em qualquer empresa claro é, acatamos sofremos muito sentimos tanto que na copa do mundo de 2007 mesmo depois do copa americano a gente pediu para ele voltar que ele tivesse uma conversa com a gente para que a gente possa pudesse né é, é tê-lo de volta no elenco, mas é, enfim, aconteceu o que aconteceu e, e ele tá com, com a gente em Londres, acho que foi fantástico. E ele fez muita falta em 2008, né? Eu acho que ele e o Nalber fizeram muita falta em 2008. Cara, é, de novo, também é relativo, não dá para falar o que, que foi e o que, que não foi. Assim, o, o Murilo tava numa, cresc numa, numa crescente muito grande. É, o Samuel tava, tava vindo, vindo muito, muito bem. bem. Então, assim, são momentos, né? E infelizmente o Nauber acabou... Tendo um estiramento na coxa, não conseguiu participar. Mas acho que são é um momentos, cara. Não dá pra... O, o esporte de alto rendimento, ele é feito disso, né? É detalhe, né? Micro detalhes. Né? Até porque nós temos milésimos de segundo para resolver que a gente vai fazer uma bola que vem le levantada de, um outro, de uma outra pessoa você tem dois bloqueadores na tua frente, você tem que saber o que, que ele faz e saber onde que você vai colocar a bola. Então, se um milésimo segundo, você tem que Sim. pensar em tudo isso. Então, isso trouxe pra gente também, na nossa vida pós-jogador, pós é, é... uma... Um, uma um, como que eu te explico? Uma... Um, um... Um feeling rápido? Não, é uma tomada de decisão Sim. veloz. Em qualquer coisa que a gente vai fazer. Ou, freia. Para. Deixa eu estudar. Hoje nós temos esse tempo. Sim. Então a gente aprendeu isso. Eu já, a gente já fez as coisas muito na pressa, mas no quê? No que nós sabíamos e que no, nós éramos bons. Hoje, eu, deixa eu estudar. A melhor coisa que eu aprendi com, com, com o John, que é o, o nosso. ele faz treino de, de mídia pra gente, na, ele é da, da, da BBC de Londres. Ele fala assim: Antes de você pensar em qualquer coisa, deixa eu estudar, depois eu falo pra você. Porque, se você for puxar um assunto que você não sabe, o cara vai te engolir e você vai falar besteira. Você não sabe falar, então, ó, eu não entendo desse assunto. A próxima vez que a gente conversar, eu vou estudar e a gente volta a conversar. Que é o que muitas vezes as pessoas, elas, elas dão ânsia, elas respondem. Exatamente. Ou a lei dos 10 segundos que a gente tinha. não era bem uma lei, mas era respeitada por todos. Que se a pessoa xingasse você, o jogador xingasse você, como o Serginho. Pode colocar no YouTube também, vocês vão assistir várias vezes. É tretas ele dá, entre e Rapa no peito, <laughs> cala a boca, não sei o quê. Ele falou assim: cala a boca e fica quieto. 10 segundos. Raciocina, pensa. Oxigena teu cérebro. Depois você responde. Porque, então, vamos partir do princípio que é o seguinte: se todo mundo tá junto ali, todo mundo quer o mesmo objetivo. E o cara tá me dando um esporro, é porque eu tô fazendo cagada. Exatamente. Tô fazendo besteira. Então, se eu tô fazendo besteira. Olhe para você primeiro antes de querer colocar a culpa na pessoa. Isso é uma coisa que a gente aprendeu. E isso deu muito certo entre a gente. Que a gente falava assim, cara, ninguém quer o mal de ninguém aqui. Claro que na hora da adrenalina do jogo, às vezes escapava. Mas num, numa, numa, num, num contexto geral, era sempre feito daquele jeito. E é muito bacana isso, né? Que eu vejo que vocês mantiveram esses laços né, de amizade. É, porque a gente, igual eu sou jornalista e tal. Mas eu não, não, não escuto, de repente vocês fazem isso muito bem feito. Mas eu não escuto, é, ah, o fulano de tal não gosta de fulano de tal no vôlei. Eu vejo vocês como amigos até hoje. Isso é bem bacana esse, esse laço que vocês a, criaram. A, a vida, na verdade, ela te leva para outros caminhos. Isso aí não tem como. Claro, falar, que claro. A gente não vai ter aquele mesmo, é, é, aquele mesmo contato que a gente tinha de estar tá acordando junto, dormindo junto, treinando junto, dorme junto, acorda junto, entendeu? Não tem isso. E, e, e também profissões diferentes, né? Claro. Um virou técnico, outro virou dirigente. Eu fui trabalhar no, numa parte corporativa, é, é, é administrativa, enfim. Então, assim, você acaba que dispersa. Mas o contato, o carinho, quando a gente se encontra, é isso daí e sempre tem aquele que você conversa um pouco mais, que você fala um pouco mais. Sim, tudo enfim, na vida, né? Tudo na vida é assim. Então, assim, mas sim, foi criado esse, esse, esse vínculo, esse elo, né? E, e continua até hoje. Giba, é. O Mário Júnior deu muita dor de cabeça pra vocês depois da entrevista do título em 2010. Vamos contextualizando. Mudar <laughs> vamos mudar de assunto. Contextualizando. Mário, eu também te amo. Eu também te amo. Rapaz do céu, você dava mais trabalho que a minha filha, cara. Bom, você quer contextualizar? Eu contextualizo. Por favor. Mundial de 2010. Brasil e Bulgária último jogo, né, da segunda fase, quem perdesse, levava vantagem na outra fase, que pegaria adversários mais tranquilos, e o Brasil quase se para a República Tcheca, perde... República Tcheca, Alemanha ou Rússia e Cuba. É. Se você ganhasse, você pegaria Rússia, Rússia e Cuba. Cuba. Se você perdesse... República Tcheca e Alemanha. e Alemanha e Roma. E em Roma, nós teríamos o quê? Não, e era um tri, era, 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 eram três times que só saía um. É, para era, era um tre, não era igual ao cruzamento olímpico, que é semifinal, quartas de final. Não, era era um era um, era um trio, ou seja, você jogava Brasil e Alemanha, Brasil e República Tcheca, República Tcheca e Alemanha, República Tcheca e Brasil, e assim por aí. E só saía um time para fazer a semifinal. Oi, eu vou pegar Russi e Cuba, vou pegar a República Tcheca e a Alemanha? Ah, não complica minha vida. Aí. Isso foi uma polêmica, né? No dia, vaias, xingamentos, tudo acontecendo. E o Brasil é campeão do mundo. Depois de ter quase perdido pra República Tcheca, eu fiquei muito puto. Eu fiquei mais, é eu fiquei mais puto no jogo da República Tcheca do que contra a Bulgária. Deu, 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 deu uma sacardia, Mas deu um gosto da cardia. A gente ganha 3x0, vocês não tinham emoção. É, vocês é, tá. quiseram quiser deixar a emoção, né? E o Brasil naquele jogo poupa o Bruninho, já que o Marlon outro levantador estava hospitalizado. Tava hospitalizado e o Bruninho estava com febre, né? Não tava. não tava, não tava bem, tão bem. É. 38 e meio de febre. 38 de... Ah. e a Bulgária também queria perder, tanto é que poupa meio time. Não, mas a gente comprovou medicamento com a lista médica os medicamentos que eles estavam tomando e a internação do Marlon. Sim, certo? O técnico da Bulgária, ele simplesmente pegou e tirou o líbero principal, o oposto principal, e o levantador, o levantador <laughs> principal e deixou fora dos 12. Fora dos 14, né? Sim. Não, não eram 14 eram era, 12. Isso. Que agora que mudou pra 14. Eu falei, oi? Aí o cara veio do meu quarto falar pra mim assim, tá, tá no livro? Isso daí, Sim, gente? tá no Porque livro. Eu tô contando aqui. É, aqui. Não é né? Contando, né? Não é novidade, tá no livro. Tá aqui, é <laughs> só vocês comprarem o livro. Tá, meus filhos vão agradecer, Briana, principalmente por causa do leite que vai para ela, mas. Tirando a brincadeira. O cara chega e pergunta para mim assim, daí, o capitão fazer, da, da Bulgária. O Nikolov. Você vai fazer um. A gente vai fazer um circo hoje? Eu falei: não, não vai fazer circo, cara. Mas vocês são bicampeões mundiais, vocês não podem fazer um negócio desse? Eu falei: vocês podem? Por que vocês podem? Porque vocês querem ser campeão mundial? Não, nós queremos ser tricampeão mundial. E nós vamos ser. Se a gente é tão bom para ganhar, a gente também é bom para perder. Mas como que entra é em quadra para perder, Giba? A cara, não tem como explicar. Aí não dá para explicar. É uma necessidade de um bem maior. Copa do Mundo. Ele não deixou o Robinho e o Kaká no banco? Alguém criticou? Está descansando para as finais. Oi? Agora, por que, por que essa, essa, esse, essa, essa, essa perseguição? Por quê? Porque a gente estava ganhando muito e estava incomodando? E, na... mas... e a Itália fez de tudo pro Brasil não ganhar aquele mundial. Não, não, e o pior de tudo é que no dia que a gente ganhou a final de Cuba, 3x0 contra Cuba. Um baile, né? O Murilo, jogou pra... o Murilo e o Vissoto jogaram um absurdo aquele jogo. Todo mundo jogou, né? É, é, é... No outro dia, no jornal da Gazeta da L Sport, Itália demonstra o melhor campeonato ficando em quarto lugar. Aí uma nota no pé, assim, e o Brasil passa vergonha, mas é tricampeão mundial. É inveja, né? Não, <laughs> e aí vem aqui. Não, desculpa, tô falando errado. Lá na Itália, a Itália ressaltou uma página inteira do. Do, do título do Brasil. Do, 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 não, não, da, da, da participação ele. da Itália no campeonato e como eles organizaram o campeonato. E na outra página, era meia página nossa, Brasil campeão, parabéns, os canarinhos são tricampeões mundiais. Aqui no Brasil, ah, o Brasil <laughs> passa uma vergonha e mesmo assim ganha o título. Gente, então, pera lá. o que A gente tem que fazer o quê? A gente tem que só perder pra tomar porrada? A gente tem que só ganhar pra tomar porrada. Não pode ganhar? A gente não pode. Então. Não, sabe? Mesma coisa. A gente conversou em off aqui, eu não tenho problema nenhum quanto a isso. Foi a mesma coisa no meu doping. Eu fui pego no doping, dia 29 de dezembro. Dia 15 foi feito, dia 29 eu fui pego. Eu fiquei cinco meses afastados. Não, desculpa, quatro meses afastados. Só que o julgamento. Foi 18 dias antes. Então, ó, por, pela tua boa conduta, por tudo que você fez no esporte, por tudo que isso, por tudo que aquilo, por tudo que não sei o quê, bababá, a gente te deu esses quatro meses. Você já cumpriu três meses e meio e você tem mais 15 dias de suspensão. Jornal na Itália. Até que enfim teremos o nosso campeão mundial de volta às quadras. Notícia que tudo acaba em pizza e Giba pega 15 dias de suspensão. Oi? Então, gente, é, é, é uma crítica diretamente para a imprensa. Como que a gente faz ídolo assim? Nós precisamos de ídolos. Nossos filhos precisam de ídolos. Não, não é um pedido para mim, não. Eu já fui, eu já passei. O que eu fiz está na história. Agora, meus filhos precisam de ídolo. E eles precisam de vocês ajudar a criar esses ídolos. E a não a derrubar. Então, pensem um pouco nisso, vocês que escrevem, que falam das pessoas. E precisam, sim. Oscar, Hortência, Guga, todo mundo tem que ser nosso tecido. É uma vergonha para mim, como giba, chegar na rua e perguntar: fala três jogadores da seleção brasileira, eles não lembram. Não lembram de André Nascimento, que foi um fenômeno. Ricardinho, Gustavo, Heller, Murilo, Dante, Rodrigão. Então, isso para mim é feio, cara. É feio as pessoas falarem assim: eu lembro só de você. Eu não ganhei nada sozinho, cara. O voleibol é o único esporte coletivo e totalmente individual. Primeiro que o voleibol é o único esporte contado por ponto. Único. Ponto único. O 1 um é 1. Um. Não tem uma... A, a... O 2 pode ser 1x1 um um, ou pode ser 2x0. E se eu erro um saque individual, o meu time paga. Eu não tenho como voltar. Não tem como no futebol que você erra um passe e o cara vai lá e rouba a bola. Não, e não tem como trocar toda hora. São só seis alterações 7. E, e, e se eu entro no teu lugar, só, você só pode voltar no meu lugar. Se eu tiver mal e você é mal, fudeu. Noce. <laughs> então assim, é, co é complexo o voleibol. As pessoas não param para pensar nisso. E ao mesmo tempo, eu, eu não posso tocar duas vezes na bola. Eu preciso de alguém para tocar na bola comigo. E eu não tenho contato físico. É complicado. Então, assim, desculpa, mas é Não, que... pode falar, à vontade. Entendeu? Pô, é, é, a gente tava, tava falando disso e me veio na cabeça isso agora. A gente não tem ídolo, por quê? Porque não é criado ídolo. Eu acho que as pessoas. É, a imprensa, eu vindo pro meu lado, né? Lado da imprensa. A gente quer criar polêmicas em cima de tudo. A gente quer criar uma polêmica, a gente não quer que o, o ídolo, igual você falou, muito bem falou, o ídolo não pode ter um dia ruim, o ídolo não pode ter um dia que tá com o ovo virado. Todos nós temos. Uhum. Tem dia que você tá, sai de casa, porra, eu tô, você entra no carro de aplicativo, o motorista do carro de aplicativo tá conversando com você, você tá assim, hoje não eu tô afim de conversar. Uhum. O Giba não pode ter isso? O Tandy não pode ter isso? O Neymar não pode ter isso? Eu já não saio de casa. Exato. é, por causa disso. De... A minha diferença é essa: eu não saio de casa. É para você não ser julgado. É o medo Sim. do julgamento que acaba acontecendo com os ídolos. Cara, eu vou te falar que não. Não. Não, não é o medo do julgamento. O, o, isso aí eu, eu tô cagando. Cagando. literalmente cagando. É, são os fãs, são as pessoas que me seguem, são as pessoas que podem ter um mal dia e que eu sou o cara que vou trazer alegria para eles. Isso é bacana. Isso é o que eu faço para não sair de casa. Porque eu posso machucar alguém às vezes uma pessoa imprensa meu irmão foda-se já tomei porrada 20 anos e tomar como continuar tomando não tem não tem problema nenhum para mim agora a pessoa como Gilberto que eu fui lá que eu cheguei dei uma bola para ele que ele pegou e me deu falou assim como é que você chama eu falei Giba, ele falou teu nome não é Giba, teu nome é Gilberto e quando eu me curar vou me curar e vou te achar me espelhando em você essas pessoas que me preocupam e para não fazer eu sair de casa essas são as reais pessoas minha, minha real preocupação não imprensa. Não é um dia que eu vou falar alguma besteira e que. Não. Todo mundo fala besteira, né? Cara, paciência. Eu, eu sei o que eu fiz, eu sei o que eu, eu faço pros meus filhos, sei o que eu faço pra minha família, pros meus amigos e para quem precisar de ajuda, como sempre fiz, sempre com, com várias pessoas. Então, a minha preocupação não é ser julgado. A minha preocupação é deixar alguém é mal você que não É você magoar merece. alguém que não merece. Por um dia que eu não tô bom. E esse é seu ídolo, né? Quem? Isso é ser ídolo. Ah, isso é ser ídolo. Eu isso falei, é não. ser ídolo. Ah, isso é ser ídolo. Cara, eu tento fazer... Eu, eu, eu sempre falo o seguinte, cara. Eu não faço nada que eu não, não, não ensino pros meus filhos. Ou que eu não mostro para eles como é o jeito certo de ser feito. O caso do doping foi muito forte, mas por sorte ainda, era o um mundo com a internet bem limitada, né? Como não é hoje. Se fosse hoje, você tava... Fudido. Tá. Você tava fudido. Se você hoje. Palavra certa é essa, desculpem um o palavrão para quem tá acompanhando, a criança acompanhando, mas acho que para definir. Porque você seria julgado antes do julgamento. Eu acho que não. Você acha que, continua. Você... Conclui, conclui teu raciocínio. Porque assim, quando você chega no Brasil, depois de tudo o que aconteceu, a imprensa aqui, ela tava trazendo as informações, mas o lado giba esportista não tava sendo, digamos que, atrapalhado pelas redes sociais. Ah, esse jogador não sei o que, esse Giba não sei o que, esse Giba não sei o que é colar. Porque hoje você teria tá. isso: os haters do Giba, aquela pessoa que estava esperando o momento de você estar tá por baixo para te atacar e vem o efeito manada. Tá. Ali eu acho que você não teve o efeito manada das pessoas. Tá. Você teve da imprensa. A imprensa para vender jornal pra dar audiência, ela esperou uhum. tudo. Por exemplo, uma fala do Bernardinho, que a, o Giba fuma, eu sabia que o Giba fumava. Bernardinho fala que Giba fuma maconha há muito tempo, sabia que fumava maconha há muito tempo. Então, assim, eu tenho o teu caso, ali atrás, as pessoas, elas que elas foram muito mais solidárias a você, não. por não ter tido a rede social atrapalhando, você não acha? Eu acho que, eu acho que é, o, é, o, é o que a gente acabou de falar dos tempos do voleibol o em 1970 era um, 80 era outro, 90 era outro, 2000. Era completamente outro esporte. Aquele tempo não existia a mídia social. Sim. Eu não tenho que pensar se existisse. É. Se, olha o se. Si. É o se si entrando aqui. Tá entendendo? Então eu tenho que pensar naquele momento que, que eu vivi. Que eu vi que eu fui campeão mundial em outubro de um ano antes, em 2002. Onde teve uma nota de meia página, que é a primeira vez que o Brasil foi campeão mundial. E eu fiquei uma semana aparecendo no Jornal das 8 Com a fotinha do lado falando do dop. Quando Janeiro, Janeiro, qual que é? O que, que tem? O que, que a mídia tem em Janeiro para falar? Nada praticamente. Futebol tá parado, tá tudo parado. Você? Olha, olha, a... quanta coisa tem aí. Mas as pessoas não param de pensar nisso. Não tem notícia de futebol? Não tem campeonato rolando? Tá todo mundo de férias? Não tem nada. Eu acabei de ganhar um campeonato mundial. Essa, é isso que eu estou falando que eu fiz um apelo para a mídia. Gente, todo mundo erra. Agora, massacrar, tanto que hoje é possível. Então, vamos lá. Você está falando do se, si. se tivesse a rede social, se fosse no mundo de hoje, não era nem doping. Sim. Você entendeu? Então, assim, aquela época aconteceu isso. Então, de novo, eu falta falar para você. Você já tinha parado pra pensar nisso? Não, não tinha. Que aconteceu numa janela onde não existe notícia? E você foi a notícia. Giba, e eu fui a notícia. Era um dos principais jogadores, tava como o galã, Riba. Exatamente. Respondido? Respondido. Muito bem respondido. <risos> <risos> muito bom, muito boa resposta. Riba, como é ser galã? Porque eu sou feio pra caralho. Como é que é ser galã? Ele vai te, ele vai te ferrar <laughs> depois, cara. Que ele tá, ó, você tá, você tá dando umas risadas, mas com vontade, que eu acho que você faz tempo que você queria dar esse tipo de risada. Cara. Ele tá querendo bulinar. Bu é, tá fazendo tá... Bole, tá fazendo bullying. Como é que é ser galã, Giba? Eu quero entender como é ser galã. Aí, de novo, eu sempre levei numa boa. Os jogadores que jogaram comigo, eles nunca tiveram, nunca souberam como que eu tinha tanta paciência pra, pra atender a todos, mas é, eu acho que eu deixei bem explicado aqui o porquê que eu. Que eu tenho essa, essa paciência e essa calma com, com todos os fãs. É, e. Cara, eu não sei se eu me considero um galã. Mas você foi. Teve uma. É, foi colhido o capricho ali. Teve. Sim, sim. Não, não. Tem, tem o título também, né, cara? O Renan foi na época dele, na geração dele, depois o Giovanni, depois veio, veio eu. Mas, enfim. É, é... De novo, eu sou muito tranquilo, cara. Sou muito sossegado. Mas os seus companheiros muito... zoavam assim na época? Ah, né? zoava na... muito. Como que era a zoeira ali? Ricardinho, então, pelo amor de Deus. O que o Ricardinho falava? Não, Ricardinho, Gustavo, porque a gente se conhece né, no, desde uns 15 anos. Desde 16 aqui, anos, né? Tá, eu... <laughs> Pegar uma foto minha depois... Tem que, aqui, desfilar, ó. No livro né? tem algum. Tem, tem a foto do vôlei de praia? Não, não sei se tem do vôlei de praia, não. Mas tem uma que você tá ali... Depois o pessoal acha no meu, no meu Instagram lá que, que tem uma foto de... Desse urra... Tava tô... me... Deve Cheio de, de, de espinha na cara, casa. com os dentes tudo afastado. Tem algumas é, fotos ali, ó. Tem a... Meu Deus do céu. Olha <laughs> ali, ó. <laughs> Olha, ah, vamos mano. deixar a galera de curiosa. Deixa, a galera, deixa de a galera. Procura, é bom que entra no teu é, Instagram. É, <laughs> vamos... Vamos lá, entra no meu Instagram, dá uma olhada lá. Oi, Giba, Manda. a galera aqui do chat, o Primos da Maluquice. Giba, melhor jogador de vôlei que vi. Obrigado aqui. O, o Primos da Maluquice mandou Obrigado, essa mensagem. Primo aqui. Primos mal, da, da Maluquice. Mandou aqui. Minha mãe falou que tá emocionada. Minha mãe é uma das responsáveis por eu amar vôlei, tá? Porque ela ama. Como mar... ela chama? Dona Maria Alice. Dona Maria Alice, um beijo no seu coração, parabéns. Agora a gente pode brincar, né? Já estamos uma hora aqui conversando. Ele não cresceu muito, na época dele não tinha líbero. Então ele virou um ótimo jornalista. Fica tranquilo. Beijo. O, o Paulo Chagas. Giba, você chegou a ver os grandes jogadores de vôlei do Botafogo? Ou conhece a história deles? Bebeto de Freitas te contava alguma coisa? Você teve contato com o Bebeto de Freitas? Sim, com vários deles, né? Até o Sami Melinski, que é uma, é uma, uma lenda dentro do vôleibol. Que, que foi o técnico... Foi o técnico da primeira seleção ali. Ele foi técnico do Nusma e do Ari. Caramba. Na Olimpíada, quando mudou a regra que eles não sabiam que não podia recepcionar de toque, a sorte deles foi que o time adversário errou um saco. E aí quando eles sacaram os caras recepcionaram de manchete. Ele, o técnico pediu tempo. O Sami pediu tempo. Falou tempo, tempo. Chegou pro juiz e falou o que, que eles estão fazendo. <laughs> Isso está falando que que tá de mudando? 60 e 60 e alguma coisa, cara. Mas realmente. É, é, o, o contato e o aprendizado eu, eu sou muito muito ligado na história né eu vejo eu vejo assim que a gente a gente precisa aprender um pouco mais com a história e a nossa geração aprendeu muito também com os erros das gerações passadas com os erros das outras seleções que aconteceram é, como o Velasco grande técnico argentino que comandou a Itália durante muito tempo Pegou os jogadores e colocou eles numa colina, numa montanha, pra treinar 30 dias antes da Olimpíada. Porra, sem ver tá família, tá sem tá ver nada, e depois ia passar mais 30 dias na Olimpíada. Tem uma hora que o foco não vai, a luzinha vermelha acende, o negócio não vai funcionar. Hoje eu um fato no teu livro que eu... Te... Cara, essa aí eu vou ter que perguntar. Ah, cara, é. vai, essa... tem... vai perguntar como que eu quebrei o pinto. Vai. Exatamente. <laughs> e, é como e... começa a rir. Olha pra minha cara e fala assim, eu não sei como te perguntar... Vou te, eu vou te responder uma coisa, cara. Sabe como que eu te respondo? Os urologistas do Brasil sempre que eu encontro algum, eles me agradecem. Porque você porque, fez? Porque o homem ele tem, ele tem, ele tem medo. Eu tive. É, você eu escondeu tive a lesão, esse receio. Né? Eu falei que foi tomei um soco no saco de um primo. Não. E depois você falou que foi lesão no ombro. É. é. Oficialmente foi uma lesão no ombro. Enfim. Então assim, eu tive vergonha. Mas quando eu sentei com o urologista, que ele me falou, a gravidade e o número de homens que acontece isso, não só no Brasil, mas no mundo. Eu falei, gente, eu preciso falar? Eu preciso é, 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 me expressar, porque eu sei que eu sou uma pessoa de opinião, que forma opiniões. Então, assim, as pessoas têm que parar de ter medo. Às vezes o cara tem que fazer uma cirurgia dez vezes mais complicada do que isso. E eu entendi que é uma coisa muito mais comum. comum do que eu achava. Eu falei, gente, sério isso? Mas internamente no grupo você. Não, eu sofro até hoje. <laughs> Não encontra de fazer assim. Oba, tá bem aí? É. Ah, tá bom. Eu gosto deles do mesmo. Jeito. Ô, Giva, outra, outra situação. O tri mundial não tem tanto peso quanto o, o, os títulos olímpicos? Você acha que aqui no Brasil o vôlei, no caso, o que vocês fizeram? Pô, o Brasil nunca tinha ganho uma um, um Mundial. Vocês ganham em 2002, 2006 e 2010. Você acha que aqui no Brasil não tem tanto peso como deveria ter essa conquista? Acho que Essas tem. conquistas, no caso, eu acho que tem, eu acho que tem, sim. Eu, acho que, eu acredito que, que, que o presidente Ari ele fez, uma, ele fez uma, coisa muito bonita que nem todo mundo entendeu. Pode ser que por isso também que não, não tenham criado tantos ídolos, né? Que foi trazer todo mundo para cá, leva para a imprensa, anda de carro de bombeiro, faz a população ver, população que acordou de madrugada, população que, então isso, isso é, é, é... as pessoas. Passaram a entender um pouco mais que nós realmente éramos um ídolos e que estávamos fazendo aquilo ali. Então, e, e assim, cara, do Sul-Americano à Olimpíada, qualquer campeonato do, da Vila Churupita Futebol Clube é, é um campeonato. Você sabe quantos títulos exatamente você ganhou com a camisa da seleção? Não. Como eu diria mais de 50 ou menos de 50? Não, acredito que foi menos um pouco. Não muito, mas, mas foi menos. Mas foram 43, se não estiver errado. 43. 40... Na minha, nas minhas contas, títulos são 42. 42. 42. Quase acertei é. Nas minhas contas, são 42. É muito título, né? É bastante. Nada, 45 é. finais, 45 campeonatos, uma vez fora do pódio, 42 títulos e duas medalhas de. E... Não, na verdade, foi uma medalha de bronze. Só. 43. Então. 43. Não, 43 finais. 43 finais, finais e, 40, é. e 42 títulos. 42 títulos. Não, títulos não. A gente perdeu a. A gente já perdeu duas Olimpíadas. Sim. Foi 2012 2000 e 2000. E teve uma Liga que a gente perdeu também. oito, a Liga Mundial no Brasil para Rússia. E a vez que a gente ficou fora do pódio foi contra os Estados Unidos aqui no Rio de Janeiro. E Venezuela? Pan-Americano. Pan-Americano. Então foi mais. Foram mais, foram mais. É. Eu, mais. Por isso que eu fui ser jogador de vôlei, porque não dava pra matemática. <laughs> e por isso que eu fui pro jornalismo, que também não dava. Riba, <laughs> quem te irrita mais? Quando você parar para pra pensar, Stanley ou Muzevski? Vermelho. Vermelho? É. Vermelho era um pentelho que, meu Deus do céu. Mas eu tô colocando esses dois porque foram duas finais olímpicas. Que Não. o Stanley. O Stanley foi você? Eles, em estavam, 2008. Eles, estavam, eles estavam melhor que a gente, cara. Os Estados Unidos estavam melhor que a gente. Eles tinham, eles tinham um fator americano, né? Aquele, o fato da, da sogra do, do técnico do McCurto ser assassinada no meio da Olimpíada por um assaltante chinês. Então, é, é aquele orgulho de falar assim, a gente tem que fazer alguma coisa pelo menos pra valer a pena, né? Aquela, aquele arrepio. Maca. E o Stanley foi o Giba naquela foi, final, né? Ele foi. Jogou demais, cara. Demais, cara. aí ele, o Ball, o ele jogou muito bem. O Simon soube fazer um jogo assim taticamente. Parecia o Killer ali jogando Sim. naquela época. Aquele jogo ali. Aquela derro a derrota de 12 me magou mais. Da maneira que foi. É. O, o, o... Foi a única vez que eu chorei no pódio. Abraçado com o Bruninho, né? É, porque. Não porque a gente tinha perdido a medalha de ouro. Não porque a gente tinha ganho a medalha de prata, mas porque estava acabando 20 anos de uma história minha na seleção. Então, esse foi, esse foi o, meu, o meu desabafo, o meu choro. O Giba, se tivesse lá atrás, quando você tá ali, né? Sai, volta do infanto juvenil e joga algumas partidas, ganha de Franco e Roberto Lopes. <risos> <risos> Isso te fodeu? O cara tá desencadeando. Foi a primeira <laughs> vez que eu fui expulso, mandado embora de um time. Exatamente. Conta essa história, que vez. essa história é muito é. boa. <laughs> ah, cara, eu tava assim, eu passei cinco meses e meio treinando na federação, na, na, na BB da Pampulha, que era na PQP lá em Belo Horizonte. E, e voltei, quando eu voltei pro Curitibano, o Rubinho, né, que é um, o Rubinho técnico, super irmão, amigo meu, ele falou: onde é que você vai? E naquela época o vôleibol de praia tava começando. Então... E aí eu falei assim... Ah, vou visitar meu pai em Londrina. E fui pra Florianópolis jogar e ganhei do Frank do Roberto Lopes. Aí você já viu o que que deu, né? Deu mesmo. Vou deixar você contar a história que eu vou no banheiro. Tá, vai lá. De novo. Então, vamos colocar aqui o, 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 o... N Reflorestamento, que é a nossa parceira. O meu amigo Norman. Ele é parceiraço aqui do nosso canal. Se você quiser fazer aquele paisagismo na sua casa, se você quiser fazer paisagismo na sua empresa, procurem a N Reflorestamento. É muito fácil de entrar, é só você colocar N reflorestamento, que é o Norman, que coisa maravilhosa, que é o nosso amigo Norman. Você vai colocar no Google agora N reflorestamento e o Norman vai com certeza te dar aquele atendimento de qualidade. O Norman, o Norman é sinistro, né? O, o, o Norman é muito bom. É só você procurar o Norman, que ele vai trazer ali tudo do bom e melhor para você. Galera que tá acompanhando aqui o nosso chat, o Giba foi fazer aquele pit-stop, pip break. Então a galera que tá acompanhando aqui, sentem o um dedo no like. Inscrevam-se aqui no nosso canal, quem tá chegando através do Giba. É, é uma lenda do vôlei, um dos maior jogadores da história do vôlei pra mim, tá aqui no seu pod hoje, com certeza. É um fato marcante pro nosso podcast, né? Que pro Resenha com TF, pro estúdio Seu Pode também, para tá recebendo o Giba. E ele tá voltando, ó. Tá voltando ali agora, ó. Vai voltar. Voltou, voltou. Voltou depois do pit stop. <laughs> Minha bexiga veio preparada para uma hora Uma hora e quinze é, é, já, já, tá... já tá aqui uma hora e já quase tem 40, 40. Já tem quanto já? Um e trinta e três Uma hora 32? e vinte e dois Então Bola. reta final que você tem que ir lá buscar a tua filha no... tem, tem que, que, que ir lá acompanhar Tem que ver o jogo, treino dela tem, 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 tem que tem acompanhar Giba, a sua relação com, com o espiritismo, né? Você conheceu o Chico Xavier E a sua mãe é... Quando você teve problemas esse, na coluna Você fez uma, uma operação né? espiritual e Isso te ajudou bastante E como foi conhecer o Chico Xavier? Ah, cara, foi algo. Não tem como explicar, você precisa sentir. né? É como se você estivesse no espírito olímpico, porque realmente era uma energia muito gostosa, uma energia muito boa. É, como eu conheci ele também foi uma coisa maluca, porque o esporte espetacular falava, um ídolo que quer conhecer o ídolo e eu não. Né, 98 aconteceu isso e eu tava meio assim e não. Não, vai ver de Sangalo. Quando ela logo que ela saiu Sim. da banda Eva. E aí eu falei, gente, mas legal, eu gosto dela, mas não é que uau, não é só grande ídola, né? É, não é um cara que vai falar uau, né? Eu tenho, claro que eu tenho prazer e curiosidade em conhecê-la, mas não é, né? E aí minha mãe acordou 5 horas da manhã um dia e falou: "Chico Xavier, e eu fui para lá". E ele encostou em mim, fiquei 20 minutos chorando. Não conseguia parar de chorar. Caramba. Soluçando. Aí ele encostou e falou: "Agora vamos conversar". E a gente começou a bater um papo assim e foi muito legal, porque é, é, é o que você falou, como você é galã, como você é um ídolo, como. O, o, tanto que o filho adotivo dele chegou na sala e falou assim, você não trouxe o nome de ninguém, você não quer uma psicografia de alguém? Eu falei, gente, eu vim aqui para conhecer ele, para conhecê-lo, para estar tá perto dele. Ele é meu ídolo. Eu não vim aqui para abusar ou para pedir alguma coisa. que Não, só quero estar tá perto dele. E aí, ele falou várias frases, várias coisas para mim, enfim, que, que eu levei e levo ainda até hoje para minha vida e para o ensinamento dos meus filhos. E também do meu casamento, enfim, de tudo. E, e realmente foi uma foi algo surreal, né? Porque você parar para pensar, passou pela leucemia, teve 150 pontos no braço que era para pegar na nuca. Caí de um barranco de 40 metros com um carro numa curva que chama Curva da Morte e não fiz um arranhão. Então, se assim, eu tenho alguma coisa para fazer aqui de bem, de bom. Né, e, e eu levo muito isso comigo. De que eu, eu preciso passar uma coisa boa, passar uma energia boa, ajudar ao máximo possível. Então, assim, eu sou aquele cara que para pra comprar uma, sei lá, uma coxinha com mate. Pô, eu passo no cancela do meu portão, eu vejo o cara sentado suando lá, eu vou lá e dou pra ele, porque, sabe, o cara precisa muito mais do que eu. Acho que a humanidade em si, não só aqui, mas a humanidade em si precisa um pouco mais disso. De carinho, né? Para de olhar um pouco pro próprio umbigo. Acho que quando a gente. De novo, se a gente pega o voleibol. Como um coletivo, se a gente andar como um coletivo, as coisas vão, vão, ser, vão ficar bem melhores. Você está preocupado com o futuro do rolê brasileiro? Não me complica. <laughs> não, tô. Estou preocupado porque. a Minha única preocupação é a questão da base, né? Foi largada. Não falo, nem na, não falo nem de. Não, largada não. Mas não Tinham tem, não pessoas tem o mesmo lá, trabalho mas não teve resultado. Feito. Não teve resultado. O mais importante é isso. Eu não estou nem falando de, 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 de mérito de técnico, de preparador físico. Não, não estou falando disso. Estou falando de resultado. De rever o conceito, a mudança do voleibol durante todos esses anos. E nos últimos seis anos o Brasil ficar em. O melhor título foi sexto lugar. Isso vai refletir lá na frente. Reflete naquele momento que a gente estava falando do se. Si. Porque o jogador não tem tanto na cabeça como ganhar um jogo. Porque ele vai encontrar esses caras quando ele tiver na duta. Por exemplo, a nossa seleção juvenil, que a gente perdeu 3x2 pra Rússia, era Kazakov, Tchilkine, Abramov. São os caras que a gente jogou final do, praticamente a final do Mundial de 2002. Que a gente jogou Mundial de 2000 a Liga Mundial de 2007. Então, assim, vão se cruzar. E assim, quando você perde lá atrás, você tem medo, né? Você fica com não receio. É, não é medo, mas assim. Você, é, é a memória do ser humano, não adianta? Você vai falar assim, nossa, a hora que eu fiz isso. Eu... Tomei na cabeça e não vou conseguir dar a volta por cima. Mais ou menos isso. É, mais ou menos isso, exatamente. É. E Giba, fala do teu trabalho que tá bem bacana. É, você agora faz parte ali da Federação Internacional de Vôlei. O uhum. Ari Graça te leva para fazer esse trabalho pelo mundo, né? Você tá rodando o mundo e explica um pouquinho como que funciona. Ele me, na verdade, em 2016 aqui na casa vôlei, quando a gente fez a a, a gente que eu falo por ser membro da FIVB. Da, da a gente fez a, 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 a reforma da, da casa e ele fez a, comissão, a primeira comissão dos atletas que nunca existiu né, nesses 72 anos, ou 73 anos da Federação Internacional. É, eu fui presidente, o primeiro presidente. Aí, no, no segundo mandato, eu já acabei, eu acabei saindo, entrou a Madeleine, que é uma holandesa beachvolley. É, junto com o Samuel Pape o Serginho também tá lá, porque. O ele... jogava pra cacete também. Tem 10 tem membros, né? E só pode ter um de cada nacionalidade, não pode nem ter dois. Então, então acabou que o Serginho entrou no meu lugar e eu fui pra, como diretor executivo na África, ajudei a fazer o desenvolvimento na África. E, e hoje eu tô meio que no background para poder fazer o lançamento aí de uma surpresa que já já eu. Eu volto aqui pra contar pra você. Pô, mas vou, que... vou cobrar. Pode cobrar. Vai ser quando mais ou menos? Se Vai ser agora em maio, deve finalizar. E junho, julho. Julho eles devem então, anunciar vou... tudo, porque realmente é uma... É, assim, depois que eu parei de jogar, foi o meu grande sonho. É o que eu vou conseguir... Realizar agora. Pela... Realizar agora. Isso dá uma felicidade, Giba, de quando você... Você realizou tudo jogando vôlei. Você conquistou tudo. Você pode falar um cara que ganhou tudo, que disputou você teve o prazer de ganhar e quando você para né que todo atleta fala né que quando você deixa de jogar é uma morte e você tem a, a sequência da sua vida agora uhum. na área administrativa e quando você começa a ver um projeto sendo realizado é aquilo fala caraca de novo eu estou conseguindo ser campeão é mais ou menos isso acho que um atleta de alta performance em qual esporte seja é, seja individual ou seja coletivo ele ele never give up né? ele nunca desiste ele sempre corre atrás até conseguir fazer o negócio acontecer, tanto que o meu o meu primeiro técnico lá de Curitiba ele falou para mim assim, é, eu sempre olhei para você e falei assim, o dia que você for o lixeiro de uma empresa você não vai chegar enquanto você não for o presidente daquela empresa. Então o atleta profissional ele tem muito isso, a excelência, a busca da melhora, né? Que é até o que aconteceu com meu chefe lá agora na na, na Federação. Aquele, aquele corriqueiro, né que todo mundo já deve ter passado por isso onde você se vê daqui cinco anos <laughs> né você pergunta mais jargão né? que, que, que né que tempo em qualquer emprego de, de multinacional caramba quatro aí eu olhei para cara dele e falei assim no teu lugar aí ele falou assim, como assim no meu lugar eu Falei assim porque quando eu chegar no teu lugar você já vai estar muito para cima mas eu não posso mirar menos do que o teu lugar hoje o teu lugar tem o presidente e você eu quero chegar no teu lugar, cara. E quando eu chegar no teu lugar, eu quero chegar no lugar do presidente. Então, assim, é, é o, arrogância boa. Sim. É o sonhar grande, mas não precisar pisar em ninguém pra chegar lá. Quer é? dizer, por méritos, né? Exatamente. Então, assim, eu, eu programei a minha vida, programei a minha, minha, a, o, meu, o meu término. Todo mundo me pergunta por que, que eu não, não sinto falta de bater uma bolinha. Eu falo, Gente, eu fiz o que eu tinha que fazer e fiz bem feito e acabei resolvido, né? Vira página e a vida continua. Então hoje eu estou fazendo uma outra coisa, não tenho meu papel não é de quadro. Mas. Mas você se sente, por exemplo, nessa, nesse trabalho que você faz na, na Federação Internacional de Vôlei, se acontecer de você ter a oportunidade de dirigir a CBV ou trabalhar firmemente na CBV para desenvolver o nosso vôlei, você aceitaria essa. É a mesma coisa de você me perguntar se eu, se eu gostaria de ser técnico. Nunca diga não, eu não sei o dia de manhã. Minha vontade não é de fazer isso. Mas, se eu precisar. Eu se, for um se for um projeto bom. Exatamente. Se for um projeto, como tem esse projeto que está acontecendo agora. Que eu volto em julho para contar para vocês. Diba, pra para encerrar aqui. Vamos lá. É, qual o grande jogo da sua vida? Brasil e Japão, dia 11 do 9 de 93. Qual jogo? É... Final do Campeonato Mundial Infanto. É quando você. Onde tudo começou? Sem aquela medalha, não tinha nenhuma dessas outras. É o jogo, assim, que você para, pensa, yeah. a memória. Se eu falar pra você que eu fecho, eu lembro eu o lembro ginásio em Istambul. Eu lembro dos, japonesi, dos, dos japoneses em fila de, de seis e seis, assim, tomando bronca do, dos caras de cabeça baixa. Dizem que a camiseta branca e a gente com a camiseta amarela. E ali tudo começou. É, tudo começou. Então, assim, não. É... É aquele negócio, campeão olímpico. Cara, e se eu não tivesse sido campeão infante? Será que eu teria sido campeão olímpico? Será que alguém tinha me olhado? Será que você tinha é, ido lá no banete para falar com o técnico? Pra pra agradecer? agradecer? entendeu? Será que os jogadores que trabalhavam com ele falaram, ah. viu, perdeu o Giba? Então, essa, essa é a arrogância das pessoas de olharem e falar que quando chegam em alguma posição, esquecer o que eles fizeram. Eu sempre ensino isso para meus filhos. Nunca esqueça de onde você veio. Porque o dia que você esqueceu de onde você veio, você vai perder sua essência. Perder o essência, você vai perder o respeito das pessoas. E isso num mundo esportivo, em qualquer lugar, na verdade, né? Numa empresa, em qualquer lugar. Passar e não dar oi pra mulher do que tá limpando a faxina, o que tá servindo café dentro de uma empresa. É arrogância. Oh, é, arrogância é, do mal. Arrogância do mal. É uma arrogância. Arrogância por si é uma palavra ruim. Sim. Só que eu uso arrogância boa porque arrogância boa eu explico pra vocês, gente. é Eu sei quem eu sou, eu sei o que eu. Não, eu não coloco poder, não tenho poder. É, Mas você sabe que o que você fez. Mas eu não preciso falar. Eu não preciso falar. A tua história fala por si. Exatamente. Giba, seus filhos pra você, o que eles tudo. representam? Mato e morro. São. São tudo na sua vida? São. E, quem e, tem filho sabe. E, e, e ter tua filha perto de você, é, seguindo seus passos, é algo que deve, deve mexer muito com o seu coração, né? Ah, foi uma vitória muito grande, né? Mas. É... Enfim, a gente não... falou que não vai entrar nesse assunto. Não, eu prefiro pra... não entrar. Não, não mas... vou entrar porque Enfim. aqui não é um aqui aqui podcast é sensacionalista. Não, é... não, não. Mas assim, ah. é... tê ela perto de mim, vendo ela seguindo os passos, vendo ela fazendo, vendo o Patrick lá na Romênia também super bem. Jogando bola? Tricampeão, tricampeão nacional pela categoria dele, zagueiro também, canhoto. Assim, Eu falo, o importante é estar tá jogando, fazendo esporte. E tá bem na escola, tá estudando. Isso que importa. Ah, não quer fazer uma faculdade? Vai querer ser um esportista? Que, quem sou eu pra falar que não? E o importante é eles terem orgulho do pai que eles têm. E eles têm. Tem, tem. E a é pequenininha? Ah, pequena tá um sarro, cara. <laughs> pequena tá uma comédia. Mas a, a, pequena, a pequena, eu vou te falar, a pequena vai dar trabalho no vôlei, viu? Vai. Vai, cara. Vou mandar um vídeo pra você depois dela treinando em casa. Já tem, já. Já. E assim, a Malu tem 1,78m. Caramba. O pai dela tem um 9,3, o irmão tem 2,4. Ih, então ela vai ter mais de um 80 aí. Vai. A Briana vai crescer bastante. Ela já é meia cabeça mais alta que todo mundo na sala dela. Caramba. Ela tá há quantos anos? Tá com 2,7. Daqui, 2, 2, daqui a 15 anos. 15, nada. Daqui uns 12 ela já tá. Nada, ela já tá jogando já, ali no iFunk. Tá 14 jogo. ela já vai tá. <laughs> Iba. Vai tá por aí. A Mano. Estrela Vete aqui é a nossa parceira. Te mandou Obrigado, esse presentinho cara. aqui. Se a galera quiser fazer o cadastro na Estrela Vete, é muito simples. É só vocês clicarem no link que tá aqui, ó. Que é lá do meu Instagram, do canal do TF. Tem um kitzinho aqui pro Giba pra tomar um. Você quer mostrar o kit vai. pra galera? Pode claro. mostrar, vai lá. Ah, é pra tomar uma aguinha lá, quando a gente ia fazendo exercício. Um bonezinho. bonezinho. E uma blusa. Não sei se vai caber. É G. Vai ser alto, mas você. O negócio é o tamanho. <laughs> Obrigado, gente. Obrigado mesmo pelo presente. Foi um prazer estar aqui com vocês. E pode deixar que Júlio a gente marca de novo, e eu vou conversar com o Carlão, com o Serginho, ó, tá dada já o recado para vocês dois. Próxima vez vocês vêm aqui para bater um papo com esse cara que é sensacional. Obrigado, Giba. Redes sociais, todo mundo sabe quais são as redes sociais, mas fala aí para galera. Giba7 g... oficial, todas elas, Twitter, Instagram, Facebook a página é Giba7 e TikTok também é Giba7. No TikTok você dança não, né? Dança, minha filha você não tem noção, <laughs> noção que a minha filha faz comigo, cara. Vamos diba, lá obrigado. Pô, obrigado mesmo de coração. É, acho que, que, que é o papo pra tá aqui prazer. muitas histórias contadas Ele vai, ele vai longo, ele, ele vai porque, enfim, é o que a gente falou, a, a coisa flui de uma maneira tão natural, natural né? Esse bate-papo, essa às vezes dar uma bronca, tomar uma bronca, mas é, tem algumas coisas que as, as pessoas têm medo de falar. E não deveria ter. Porque é uma realidade brasileira. Sim, né? sim. É uma realidade de... Cadê nossos ídolos? Não tinha aquele negócio do Fantástico? Cadê o dinheiro que estava aqui? Cadê nossos ídolos? Exatamente. Hoje, quem é? Quem que as pessoas lembram? Quem que vai... Da Rebe... A Rebeca, que mandou muito bem. Mas tá quem fazendo... é a Daiane dos Santos? Que a Daiane fez ali atrás, ninguém lembra. E quem, tá... e quem tava lá vendo o treino da, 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 da Daiane dos Santos? A Rebeca. Então, assim, vamos enaltecer um pouco os nossos ídolos de todos os esportes e tudo que. Os é, nossos professores, né? Da professora que foi para o Japão, que, que recebeu o título da melhor professora do Brasil e foi conhecer o imperador japonês. E eles se inclinam. E quem é a hierarquia mais alta. é o professor. Tem que se inclinar mais Sim. baixo. Pô, você tá na frente do imperador, sim. O que você, sim. Vai fazer? você vai se inclinar mais baixo. E o imperador é mais baixo que a professora. Aí ela parou um hora e falou assim, gente, mas você é o imperador, mas você me ensinou tudo que eu sei na minha vida. Então a gente tem que dar um pouco mais valor a isso. Só a última pergunta, Giba. De ter agora uma atleta no Ministério dos Esportes, isso é muito bom? A Isa, a... de ter lá agora a Ana Moser como. Eu vou te falar bem sinceramente, eu não comento sobre política. Independente do que seja, seja esportiva, quem tá lá, quem não tá. Eu política, posso falar? Parabéns. Política é uma coisa que eu não... Eu sou a política. Eu sou positivo para o Brasil. Independente de quem esteja lá, o que esteja fazendo. Eu tenho foto com todos os presidentes desde, sei lá, desde 2000 e... Desde, desde o FHC. Desde o FHC. Do FHC para cá eu tenho foto com todos os presidentes. Então assim, quando começou esse mimimi de ah, mas tem foto com fulano, não tem foto... Eu falei, Cara, tá aqui, ó, eu tenho foto do, com o FHC até o presidente atual de hoje. Meu papel, estou representando o Brasil e ele tá lá como dirigente. Então, melhor a gente cortar esse assunto que Não, eu concordo com você. Política eu não discuto. Não concordo com você, não concordo com você. E eu quero que você na próxima aqui a gente fale que os ídolos estão sendo respeitados no Brasil, porque eu tenho que falar isso, você não vou, não vou conseguir dormir. Eu não vou conseguir dormir. Vai lá. O meu maior ídolo chama-se Gustavo Kirten Guga. Você deve ter um bom relacionamento com ele Sim. por vários n fatores. E o Guga não tem a moral que ele tinha que ter nesse país. Como a Marista Buena não teve uma moral nesse país. Só tem depois que morre. Só... A Marista nem depois que morreu teve. Então, assim, respeitem os ídolos do é, Brasil. E, é uma pessoa, e, era, e era uma mulher sensacional. Cheguei o Guido Nunes veio aqui e contou ela. várias histórias. Tá louco. Ela, ela chegava em Wimbledon, Wimbledon todo mundo levantava e aplaudia, ovacionava ela. É o que você falou. O Nauber é mais um careca no meio da rua? Não é? É o Nauber. Sem é o, ele Visoto, Deve ter gente não sabe, deve saber no Brasil que é Leandro Vissoto. Vamos deixar para o próximo. <laughs> gente, muito obrigado, foi um prazer estar aqui com vocês hoje. Mandem para mim lá nas redes sociais qualquer coisa a gente vai bater um papo. Vou fazer uma foto aqui a gente vai postar e bater um papo com vocês foi coisa maravilhosa. Vou dar uma olhada nos comentários depois, vou entrar na página aqui e respondo a todos vocês. Até a próxima. Beijão. Fiquem Cortei um take aqui nele, depois eu, da terra, fez. Beijão, fiquem com Deus. Deixa o like, inscreva-se no canal. Compartilhe esse vídeo em seus grupos WhatsApp. Quem chegou atrasado, manda aí nos grupos WhatsApp. A gente sabe que esse horário é um pouco mais complicado, mas compartilhem aí, porque vai ficar salvo aqui no nosso canal. E com certeza você vai gostar bastante. Beijos, fiquem com Deus e até segunda-feira com Júlio César. Ex-lateral de Botafogo, Vasco, Flamengo, Fluminense, com várias histórias, o papo ficou bem bacana. Eu tenho certeza que vocês vão curtir. Com o Giba foi ao vivo, com o Júlio César foi gravado antes do Giba, vai ao ar na segunda-feira. Ao vivo fica melhor. Ah, com certeza. Tem o um pit stop pro... tem o um pib break. Ah, eu, pe eu pensei em uma hora e quinze, me é. programei pra uma hora e quinze. Uma hora e meia eu falei, não aguento, eu preciso ir no banheiro. Valeu, gente. Fiquem com Deus e até a próxima. Valeu.